Senhoras e senhores, bom dia. A Real Grandeza agradece sua participação nesse encontro sobre o tema Resultados 2017. Este encontro faz parte do programa De Olho no Futuro, de Educação Financeira e Previdenciária. Antes de compor a mesa, gostaríamos de agradecer o apoio que recebemos de Furnas e sua gerência de comunicação para a realização desse encontro. O evento tem transmissão simultânea para as áreas regionais, pela Furnasnet, pela internet, pelo Facebook da Real Grandeza, com a colaboração do Núcleo de Imagem e da Divisão de Rede e Segurança de Furnas. Para formar a mesa, gostaria de convidar o diretor-presidente da Real Grandeza, Sérgio Wilson Ferraz Fontes. O diretor de investimentos, Ricardo Nogueira. A diretora de Seguridade, Patrícia Mello. O diretor de ouvidoria, Horácio de Oliveira. O diretor de administração e finanças, Wilson Neves. As perguntas podem ser encaminhadas para o e-mail perguntas@frg.com.br, repetindo, perguntas@frg.com.br. Somente ao final da apresentação abriremos para perguntas. Por favor, para fazer as perguntas, utilize um microfone para que os participantes das áreas regionais possam ouvir. Senhoras e senhores, com a palavra o diretor-presidente Sérgio Wilson. Obrigada. Bom dia a todos. Não é um dia assim com tanta presença de público aqui ao vivo, por causa dos problemas óbvios aí que a gente tem no país, né? Mas temos aí, eu sei, uma audiência assídua aí nos outros meios aí, né? Internet, intranet. Temos recebido já recados aqui nos nossos WhatsApp e e-mails de que há uma boa presença de público e eu quero cumprimentar esses participantes assistidos que estão assistindo aí a gente pelas outras mídias e o povo aqui presente. Queria cumprimentar aqui os meus colegas de diretoria aqui na mesa. De começar pela Patrícia, que é a nossa diretora de Seguridade, 6 meses no cargo, já tem feito bastante coisa lá e eu acho que a gente vai fazer um ping-pong em algumas coisas aí de saúde, né, Patrícia, aqui para você falar com mais detalhes. Temos o nosso Ricardo Nogueira, que acabou de tomar posse, novo diretor de investimentos da Fundação, não tem um mês ainda no cargo. E o Horácio, que apesar de ser reeleito, é um veterano, né, já é o segundo mandato, e o meu amigo Wilson Neves, que está concluindo o mandato agora em agosto. Bem, essa apresentação é uma apresentação em que a gente fala basicamente resultados de 2017, e ano que vem eu acho que é... Bom, o compromisso é sempre que tiver os resultados divulgados, né, aprovados pelo Conselho, a gente vir aqui apresentar esses resultados de forma bastante detalhada, debater com as pessoas, né, que eu acho que é uma obrigação de quem gere um negócio como o nosso, essa transparência total, essa presença sempre junto ao nosso cliente, que é o que eu digo, que o fundo de pensão ele tem uma característica muito importante. Ela é uma indústria em que o cliente é também dono, é acionista do negócio, né? Então, a coisa mais importante é
darmos transparência a esse cliente, a esse acionista, das coisas que estão acontecendo, as perspectivas, os desafios. Então, ano passado, nós tivemos, no primeiro ano meu, na fundação, nessa volta, tivemos a oportunidade de percorrer 15 áreas regionais, pessoalmente, mais uma dezena delas por videoconferência, áreas menores, né? Serra da Mesa, algumas áreas mais distantes, a gente fez por videoconferência. E a gente pretende fazer esse ciclo de novo esse ano. Daqui a pouco já tivemos em Belo Horizonte, não tinha ido ano passado, e vamos percorrer também algumas dessas áreas, ou por videoconferência ou presencialmente. Isso é um ponto de honra para a gente, em termos de gestão, importantíssimo, né? Prestar contas e ouvir, né, as pessoas, debater os problemas da fundação, o seu destino, né? A apresentação hoje, ela tem a capa do nosso relatório anual, né? Ficou bonito. Parabéns à equipe aí do Luciano. A agenda nossa, vamos falar um pouco dos dados gerais da fundação hoje, falar um pouco dos desafios e prioridades que temos pela frente, falar nesse ponto em gestão de riscos da fundação, como é que nós estamos vendo essa questão dos riscos pela frente aí da fundação, como é que ela está preparada para isso, falar dos resultados propriamente dito, e, obviamente, como nós já estamos em maio, não só os resultados de 2017, mas os resultados até 2018, até abril. E dividir as duas áreas de negócio que nós temos, que vocês sabem, Previdência e Saúde, com mais detalhes, né? As questões que estão colocando lá, os resultados específicos dos planos previdenciários e dos planos de saúde. Bom, a Real Grandeza, ela é aqui o ranking dos 10 maiores fundos de pensão do país por patrimônio. A gente está ali num desempate fotográfico ali com a Forluz, que é da CEMIG, né? Praticamente empatado. Então, nós estamos entre os 10 maiores fundos por patrimônio. Aqui, no grupo Eletrobras, nós temos a fundação numa liderança em termos de patrimônio grande, né? Nós temos aí o segunda em patrimônio, e a Fachesf da Chesf, ela tem menos da metade do nosso patrimônio. Em termos de participantes, aí, entendendo participantes como a soma dos ativos e dos assistidos, a gente fica em segundo lugar, a Chesf, né? A Fachesf é a primeira, mas também bem próximo. Então, a Real, de todos esses fundos de pensão do grupo Eletrobras, são 2, 4, 6, 8, 9, se eu contei direito, aqui são os fundos do grupo Eletrobras. E mais à frente eu vou falar de uma das questões, dos desafios, que é essa história que tem sido falada da fusão dos fundos do grupo Eletrobras. Bom, desde a outra gestão que nós tivemos lá, me incomodava muito as opiniões, que são muito importantes, mas você tomar com base a opinião de uma pessoa ou outra sobre os diversos aspectos da fundação. Como é que o participante, o assistido, vê a fundação? Então, a gente tem feito pesquisas a cada 3 anos. Acho até que a gente devia voltar com esse clima em Brasil, que às vezes 3 anos é longo, fazer, gastar um pouco de dinheiro, viu, Luciano, mas fazer a cada 2 anos. Mas a última pesquisa, que tem 2 anos, a fundação foi muito bem avaliada. Então, na média geral, 86% das pessoas deram nota acima de 7 para a fundação. E o interessante é que, abrindo por categoria, né, os ativos, a menor avaliação, né, a pior avaliação é dos ativos, 79%. E aqui um fenômeno explica. Na última avaliação, em 2014, eu não estou vendo a soma aqui, mas não dá para enxergar, mas vocês veem que caiu a avaliação dos ativos por uma questão muito simples. Foi exatamente quando houve a transferência dos planos empresariais, plano de saúde, Furnas e eletronuclear, para a Real Grandeza, que foi aquele caos, se refletiu na nota. A nota caiu muito. E afetou muito o ativo, que era o plano empresarial do ativo, né? Então, foi direto na veia ali esse caos na avaliação. Quando a gente olha o aposentado, você vê que aumentou a avaliação positiva do aposentado, hoje é 92%. E a pensionista,
que eu sempre digo que deveria ser a que mais poderia reclamar da gente, porque a nossa pensão, todos sabem que naquele grupo Eletrobras é uma das piores. Lá no passado, quando ela foi fixada em 45% do benefício, é um dos menores do grupo Eletrobras. E ela dá a melhor avaliação para a gente, né? 93% dela, das pensionistas, avaliam a fundação como boa, muito boa. E a gente vem tendo também o reconhecimento na mídia. A fundação hoje tem uma imagem excelente no mercado, sucessivos artigos, e a gente tem feito questão de atender a imprensa desde a primeira vez, porque é um canal importantíssimo de divulgação, com todas as restrições, com todos os problemas da mídia. É impressionante. Eu acho que isso é prestação de contas de forma, digamos, não só transparente, mas isenta, né? Porque a mídia não está ali, ela não tem clube, ela não tem lado, né? Se eu boto no meu jornal, no meu, da fundação, no meu house organ, vão dizer, o Sérgio Wilson, o Luciano, algum diretor, tem um viés ali de proteção. Quando sai na mídia, aquilo é hoje uma das instituições que, goste ou não, que tem a maior credibilidade no país, especialmente jornais como o Valor, né? Que é um jornal que não é para fazer política partidária, nem de grupo, é um jornal para empresários e negócios. Então, a gente tem tido destaque nisso aí. Enquanto isso, o lado oposto. Vocês têm acompanhado aí a mídia como tem sofrido algumas fundações, né, com ataques aí, problemas que estão todo dia na primeira página dos jornais, né? Bom, falar um pouco, então, dos desafios aí à frente e as prioridades nossas. Bom, isso aqui eu botei em primeiro lugar, não é à toa, né? Essa palestra hoje faz parte da história da gente prestar contas e dar transparência, sempre. Eu, particularmente, tenho até reservado uma parte do meu tempo, eu acho que faz parte do negócio, principalmente depois daquele caos da saúde, receber pessoas, ter esse contato com as entidades representativas. Acho que isso ajuda muito na imagem da fundação, quando o presidente, inclusive, dá exemplo para quem está atendendo embaixo, né, de ter esse tipo de comportamento. É inadmissível, nós já tivemos problema com pessoas, tivemos que demitir por atender mal, por não ter tido foco naquilo que a gente na diretoria tem tido toda a prioridade, que é transparência e prestar conta e atender bem. O tal acolhimento ao participante, ele tem que sair da fundação, a resolutibilidade lá tem que ser alta. Posso não atender a pessoa, porque às vezes o regulamento, ali, eu queria citar aqui, eu esqueci o meu amigo Jair, o diretor de operação que está aqui. Obrigado por ter vindo, viu, Jair? Jair é uma figura ótima, é um parceiro, eu sei que é preocupado com a fundação, obrigado pela sua presença. A privatização de Furna, né, coloquei ali, é um desafio, né? As pessoas toda hora param, há um trauma, às vezes, com isso. Aí, se privatizar Furnas... Bom, a fundação ela é privada, todo mundo sabe, ela é uma entidade, como se diz, privada, né, de previdência complementar. É óbvio que uma privatização, a história mostra isso, você pode ter mudança na política de RH da empresa patrocinadora, né? E isso, óbvio, pode ter impacto no fundo de pensão, mas não é que a fundação vá ser privatizada, porque ela já é. Então, é realmente um desafio, é um cuidado a gente se preparar da melhor maneira. Nós estamos fazendo uma grande intervenção lá para reduzir custos da fundação. Eu tenho me batido muito por isso, porque um dos caminhos para que a gente tenha viabilidade, mesmo num regime de patrocinadora privada, é a gente ter os melhores custos. E não basta ter os melhores custos. A patrocinadora tem que enxergar que aqueles custos são os custos que ela quer pagar. E isso hoje, mesmo sem a privatização, eu já citei aqui, há uma pressão por redução de custo das patrocinadoras legítima. Então, essas coisas são desafios e prioridades, e eu tenho falado muito, tenho ido até lá nas reuniões de gerentes. A gente precisa ter uma mentalidade. Vocês sabem que boa parte das empresas acabam, não estou botando medo em ninguém, acabam por pensamentos desse tipo, né? Os desafios não são encarados devidamente, e um deles nosso, com certeza, é o desafio de custos. Bom, a fusão dos fundos de pensão do Grupo Eletrobras já foi dita por dirigentes da Eletrobras, isso é um projeto antigo e meio óbvio. Você tem lá aqueles 9 fundos. Se nós fôssemos hoje criar a Eletrobras, certamente teria um fundo.
né? Porque a lei permite a segregação de patrimônios, os fundos, os planos separados, mas foram criados separados. Então, também aqui nós precisamos ter, se houver essa materializar-se essa proposta, nós temos que estar preparados para mostrar que, além de sermos os maiores, como eu mostrei ali, nós sermos os melhores, os que têm o melhor custo, os que têm a melhor gestão, o que tem a melhor imagem. É isso que nós temos que fazer para ter esse tipo de situação enfrentada, né? E é uma situação que, para o participante em geral, se pensarmos bem, não há grande problema. Você funde os fundos, o custo administrativo, por causa da escala ganha, vai ser menor. Nós perdemos uma coisa importantíssima, talvez mais do que isso, que é hoje nós temos uma fundação, que podemos dizer, com boa imagem, blindada politicamente. Acabamos de trocar um diretor de investimento, que alguns desses fundos, não é assim que se troca diretor de investimento. E aqui foi uma solução técnica, meritocrática. Havia outras pessoas com bom perfil, com boa história. Não apareceu ninguém estranho. Isso mostra que a gente está blindado. Agora, blindagem é uma coisa que tem que ser, né, como dizia o meu amigo Jeová, não sei se ele está aí, orai e vigiai. Né? É manter sempre isso aí, que é uma conquista nossa da Real Grandeza, isso, gente. Isso nos blindou de todos os problemas aí que aparecem nos jornais. Bom, já falei os custos dos planos de saúde do PLAMS hoje são muito altos. Existe um debate, lá no final eu vou falar sobre saúde, e nós hoje elegemos como o ano de redução de custo, né, Patrícia? Patrícia tem ajudado demais, em 6 meses já está produzindo, a gente vai mostrar aqui já medidas. Esse ano, pequenas medidas que se tomou, já foi o menor reajuste médio do PLAMS em, sei lá, 20 anos, né, Adriana? Alto. Por quê? Porque hoje a inflação no país é baixa, o reajuste das pessoas, obviamente, acompanha a inflação, é baixo. O nosso custo é que é alto. Nós temos hoje, eu vou mostrar ali, uma massa com um terço quase da massa tem mais de 60 anos. E não renova. Os patrocinadores estão reduzindo pessoas. Então, um plano que é muito bom, tem mais de 500 procedimentos acima do mercado. Então, esse desafio do custo, mas há uma luz no fim do túnel. A gente identificou algumas coisas que eu vou mostrar com detalhes aqui, que vão produzir resultado. Não esperem resultado já nesse primeiro balanço. Tudo que se fizer ali, né, ou boa parte do que está ali, é um resultado para 2, 3, 4 anos. Mas nós tínhamos que começar. E a notícia boa é que a gente já identificou uma série de questões para melhorar custo, otimizar custo. E aí também temos tido coragem, porque muitas dessas questões dependem de quebrar ovos para fazer omelete. Depende de botar certas restrições, sem mexer em benefícios, sem impedir ninguém, sem ter nenhum toque no direito, no benefício das pessoas. Mas muitos controles, muita coisa, nós vamos ter que colocar para termos um plano minimamente, com custo minimamente compatível com o que as pessoas ganham, né? Bom, nós estamos aí com um projeto de crescimento da fundação, é um projeto, todos os fundos de pensão estão fazendo isso. O sistema de fundo de pensão do Brasil, que é um sistema fechado, né, patrocinado por empresas, ele parou em 2005. Foi o último fundo de pensão que uma empresa criou no Brasil, foi a Toyota, em 2005. Todo o crescimento de lá para cá, nesses 13 anos, é por fundos de sindicatos, associações, etc., os planos instituídos. E, para isso, nós temos que... isso seria o multipatrocínio, mas muito focado em planos instituídos, né? Nós temos que mudar o estatuto. Esse estatuto está há 1 ano no Conselho. Isso é um problema. Às vezes, a gente precisa focar mais no estratégico, porque precisa mudar o estatuto com cláusulas que permitam essa situação. A questão da gestão de custos, que eu já até detalhei mais, é fundamental. Porque você... por duas coisas, não apenas por tudo aquilo que eu falei, uma privatização, uma fusão de fundos, viabilidade do plano, mas se eu quiser conquistar novos planos. Com esse custo, a gente já fez cálculos, não somos competitivos assim para empresas que têm maior escala que a gente. Então, é outro ponto estratégico. Aliás, o planejamento estratégico da fundação foca exatamente em gestão de custos
e crescimento ou abertura para novos planos. Queria falar um pouco da governança da Fundação, que realmente que eu considero uma das melhores do mercado. Essa blindagem que a gente conseguiu foi fantástica. Nós temos 3 novos diretores, né? A Patrícia, que se elegeu, o nosso Horácio, que se reelegeu, e o Ricardo, que está entrando. Em agosto, vamos ter o Wilson acaba o segundo mandato e nós vamos ter que colocar outra pessoa. Mas eu tenho visto já em conversas preliminares nenhum susto. Então, a gente tem tido... acho que é uma governança que a gente conseguiu ganhar, né, na luta, nos exemplos, de ter uma fundação, goste-se de um diretor ou não, todos têm indicação técnica, meritocrática. Isso é uma grande vantagem que a Real Grandeza tem. A relação com o Conselho Deliberativo e Conselho Fiscal, trocou agora o Conselho Fiscal, o Conselho Deliberativo trocou agora também há 6 meses, e eu acho que tende a melhorar. Ela não estava muito boa no passado, mas eu acho que agora estamos num momento de melhoria na relação com os órgãos, e isso é fundamental, alinhar a governança, né? Bom, o outro desafio grande que todos os fundos de pensão têm é o desafio relativo ao cenário econômico do país, né? A Fundação foi uma das que melhor aproveitou o ciclo de alta de juros no país. Conseguimos comprar títulos públicos federais, portanto, baixíssimo risco, né? E a Fundação conseguiu ser hoje um dos poucos planos BD no país. Conheço a Fundação Real Grandeza e o Núcleos, que é um fundo da eletronuclear, que todo mundo é tetado também, a reserva deles é bem contida, né? Que tem uma superávit no plano BD, os planos equilibrados. E nesse novo cenário em que o juro já caiu muito, né? Na nossa análise é insustentável ficar esse juro baixo por muito tempo, mas enquanto tiver um juro baixo no país, não sei quanto vai ser, nunca mais, ou vai demorar muito a ser o que foi no passado, que já foi 10, 11, 12 acima do IPCA. E a gente vinha comprando título. Esse cenário não vai se dar. Então, nós vamos ter que ter mais competência para tomar risco, investir mais em ativos de risco, né? Renda variável, bolsa e outros ativos para poder conseguirmos bater as nossas metas, eu vou falar. Então, esses são os principais desafios e prioridades que a Fundação vai enfrentar. Bom, falar um pouco de gestão de risco. Quando a gente fala gestão de risco, eu tentei ser didático aqui. Gestão de risco numa entidade, ela tem de um lado os compromissos, a tal da reserva matemática ou provisão matemática, que é o quê? É o total de pagamentos que eu vou fazer de benefícios, de aposentadoria, pensão, ao longo de toda a sua vida. E, do outro lado, o dinheiro, os recursos, o patrimônio que vai fazer frente. Então, gerir risco é olhar para essas duas vertentes. Aqui, no lado passivo, a gente chamou aqui da governança atuarial do plano, que eu acho que a Fundação tem uma governança também entre as melhores do mercado. E, no lado dos recursos, nós temos que fazer a tal governança dos investimentos. Aqui, a governança atuarial da Real Grandeza, nós temos lá monitoramento de riscos mensal. Poucos fundos têm isso. É obrigatório anual, né, Adriano? A gente tem mensal, porque a gente adquiriu aqui na capacitação. Quem que vai entrar aqui para mim? Quem que vai bater aqui? Hein? Aqui? Não, tinha que ter alguém. Não, mas então deixa, vai no gogó mesmo. Eu quero falar o seguinte, a capacitação da Real Grandeza hoje, nós temos 3 atuários, nós temos um sistema que vem de 20 anos atrás, que foi desenvolvido internamente, então a gente consegue hoje avaliar, né, com a boa qualidade de técnicos, os nossos compromissos, as nossas reservas. Tá, esse foi o primeiro. Olha lá, esse aí é o monitoramento dos riscos, né? Que é feito atuariais, feito mensalmente. Poucos fundos têm isso, esse acompanhamento.
Volta aí. Esse da capacitação, por favor. Olha aqui, é uma equipe pioneira. A Fundação, há quase 30 anos atrás, criou uma das primeiras áreas de atuária. A Adriana era estagiária na época, né, Adriana? E a gente criou uma área de atuária que era exemplo e vem se desenvolvendo. Atuários contratados no mercado, aí acabamos de contratar um com Headhunter. Sistema de avaliação atuarial próprio que foi desenvolvido e a gente hoje está apto a fazer, embora tenha o atuário externo legalmente necessário, estatutariamente necessário, a gente tem avaliação com o sistema próprio de avaliação. Isso nos dá uma segurança muito grande no lado passivo, que as nossas reservas vêm sendo ou têm instrumentos para serem bem fidedignamente avaliados. Por favor, volte aí. Os comitês de previdência e saúde, clica aqui para mim, também é uma boa prática de governança atuarial. Nós temos lá um comitê que foi recém-criado de previdência, que assessora o Conselho Deliberativo na gestão do passivo atuarial e questões de regulamento. Então, tudo aquilo que é importante para o Conselho decidir, esse comitê, que tem 7 membros, é o tem um representante do Conselho Deliberativo, tem o diretor da área, que é a Patrícia, tem um representante lá dos ativos, que é da ZEF, um representante do assistido, e um representante aqui de Furnas e de eletronuclear. Tudo passa lá. Da mesma maneira, temos na saúde. Isso é uma boa prática de governança, ter esses comitês que discutem, né, as questões, trazem as dúvidas de cada setor específico, participante, patrocinadora, e isso é encaminhado ao Conselho. Por favor. Essa questão da transparência e prestação de contas, que eu já falei, aí não tem nada. É só onde tem a... Eu acabei de falar aqui já, né, a questão... também inclui-se aí essa transparência, que nossos cálculos sejam muito bem colocados e mostrados. Eu vou mostrar detalhes aqui, nem todo fundo. Se vocês olharem... um bom teste é vocês pegarem na internet os outros fundos de pensão, os fundos grandes, a maioria. Nenhum deles, ou poucos, tem a transparência de divulgar dados com detalhe que a Fundação divulga. Inclusive, na parte de investimentos, então, no nosso site, eu vou mostrar mais à frente, a gente tem dificuldade de comparar com eles, porque ele, às vezes, não tem o dado, ou leva 6 meses para apresentar. Bom, isso aqui é legal, todo mundo tem avaliação atuarial anual por consultoria externa. O Conselho Fiscal, agora recentemente, né, na sua missão de checar lá o balanço, está fazendo uma avaliação atuarial também, então é muita avaliação. Dificilmente nós vamos pegar algum erro em alguma premissa, em algum cálculo. Né? A questão aqui do estudo de aderência das hipóteses, eu pego lá a premissa de mortalidade, crescimento dos salários... É testado ou não, isso é obrigatório e é feito pela nossa atuária externa Mersa. Bom, na governança dos investimentos, clica aqui, por favor. Não adianta também a gente fazer, eu fiquei um ano e pouco aqui em Furnas trabalhando na área de, montando a área de compliance, etc. Coisa que eu aprendi é o seguinte, nada substitui gente, pessoas, ser humano. Pode botar 1000 controles, e você vê grandes companhias aí que foram lesadas, teve fraude, com 1000 controles, com auditorias 1000. Então, é muito importante a pessoa que está ali sentada para fazer a gestão. Então, nós temos na Fundação uma coisa que não conheço ninguém que tem, eu acho que só o Núcleos também, que é um bom fundo, tem sido bem administrado. O nosso diretor tem que ser credenciado junto à CVM. O que, que é isso? Ele tem que agora, o Ricardo... Ele fez lá, ele tinha perdido o credenciamento, né, Ricardo? Ele fez a prova de certificado de gestor de ativos, uma prova dificílima, o Ricardo, com a sua competência, passou. E é isso mesmo, aquilo é uma blindagem tremenda, não vem qualquer aventureiro sentar naquela cadeira. Né? E, além da competência, também tem essa blindagem. A sucessão, como eu já falei, nós temos tido sucessões aqui na Fundação absolutamente técnicas, meritocráticas. Aí o Ricardo, né? Tivemos até a eleição, às vezes tem um pouco de sorte, pessoas que já tinham bagagem, a Patrícia já entrou jogando, impressionante.
O Horácio já está lá há muito tempo também, então já está jogando mesmo, né? Então, nós demos, essas sucessões têm sido muito boas, é o espelho do que a gente tem de prestígio hoje, boa imagem e blindagem no mercado. As seleções lá basicamente são por headhunter. Contratamos esse atuário aí por headhunter, estamos contratando pessoas para a saúde por headhunter. Isso é a prioridade nossa para termos gente também, buscar gente qualificada e também de forma independente, sem qualquer influência. Treinamento e atualização constante. A gente tem investido muito nessa área de treinamento, na área de investimentos. Volta aí, por favor. Bom, o Comitê de Investimento da Rio Grandeza, que vocês devem saber, mas é importante falar, ele é uma jabuticaba no sistema de fundo de pensão brasileiro. Porque não conheço nenhum outro fundo que tenha um comitê, não é, Patrícia? Tão, às vezes é difícil, porque são 10 pessoas. É um comitê que dá uma segurança enorme para a gente. Não passa um centavo é aplicado sem passar por esse comitê. Ele tem, por favor, clica aqui. Ele tem uma composição. Olha, não, você apertou errado, volta lá. É no, aqui, ó, CIRG. São 10 membros, sendo que 6 são eleitos. Quem são eleitos? É porque tem os diretores eleitos que fazem parte, tem conselheiro eleito que faz parte. Tem um representante da ZEF, que é o Vitor, que, aliás, é um cara formado em mercado de investimentos, um cara que tem bom nível. Então, hoje, é um comitê com 10 membros, sendo que a maioria é eleito. Isso nos dá também outra blindagem adicional, independência desse conselho. Seleção e capacitação das pessoas. Você vê, o Vitor é uma pessoa que foi para lá capacitado. A gente não, é uma dificuldade que a gente tem, Furnas Eletronuclear. A gente não tem, né, o nosso negócio aqui é energia elétrica. Como é que nós vamos conseguir, ao longo do futuro, pessoas para gerir a fundação na área de investimentos, na área atuarial, na área de saúde? Nós tínhamos um departamento de saúde. Mas é importante, sabe, Odjaê, que Furnas invista, faça um programa em conjunto com a gente, com o sindicato, de formação de pessoas, para depois se candidatar a cargos, né, eletivo, via eleição ou via mesmo indicação do conselho, né? Uma coisa importante que a gente implantou lá, desde a minha outra passagem lá com o Ricardo, todas as propostas recebidas são analisadas e identificadas. Isso daí é um espantalho para passarinho esquisito danado. Eu passei lá 4 anos e pouco, estou lá 1 ano e meio, não aparece passarinho diferente querendo propor coisa ruim para a gente, entendeu? Por quê? Porque sabe que tem que botar o nome lá de quem está indicando. Então, é uma blindagem que ninguém tem, que a gente tem, e vem funcionando. Porque, veja só, a minha experiência, o Ricardo pode falar isso também, negócio bom não precisa muito ser oferecido. Não, né, não, negócio bom para os fundos, etc., eles vêm naturalmente. E nós procuramos, nós temos lá a equipe da Patrícia, que faz um relatório mensal de tudo que está sendo colocado lá na CVM, e os fundos que estão aparecendo, as possibilidades de investimento são colocadas. E isso aí nos blinda demais. Foi uma ideia que nós tivemos lá atrás, naquele sufoco lá, daquela crise que a gente viveu lá com o Banco Santos, etc., e que vem funcionando muito bem. Volta, por favor, aqui. Administração fiduciária, outro ponto importante, que também eu acho que só nós temos. O que é isso? Todo fundo tem custódia e controladoria. Nós fomos um passo além, há 10 anos atrás, está mantido. A gente contrata uma instituição, por licitação, hoje é o Bradesco, que faz para a gente toda a operação que nós vamos realizar, comprar um título, vender um título, comprar ações, vender, ele faz uma análise de conformidade. Se aquela compra está de acordo com a política de investimento que eu tenho que obedecer, com a norma daquele ativo que eu tenho que obedecer, com a lei, uma política de conformidade. E, muito importante, se os preços que eu paguei foram preços compatíveis com o que o mercado está praticando, né? Túnel de preço, quer dizer, está entre o mínimo e o máximo, né? A rentabilidade está de acordo, isso é uma segurança enorme. Por quê? Porque o Bradesco, ele tem poder de vetar a operação. E se ele vetar errado ou aprovar errado,
ele tem responsabilidade solidária, ele tem que reembolsar contratualmente a Real Grandeza por qualquer erro. Então, esse é um modelo fantástico, é um custo que eu não acho alto para o benefício que tem, e ele faz também a controladoria, nos dá todo dia um relatório, né, de nossos ativos, o valor, né, composição da carteira, etc. E além disso aqui, que é a administração fiduciária que a Fundação tem, que é outra coisa muito forte de blindagem que nós temos. Por favor. Avaliação de performance independente. Aqui não tem... Nós contratamos também, por licitação, uma empresa, hoje é a PPS, Portfolio Performance, que faz avaliação independente da nossa rentabilidade, item a item do nosso patrimônio. Então, eles produzem um relatório, esse relatório é levado à diretoria e conselho, mostrando uma avaliação independente de cada item nosso sobre rentabilidade. O estudo de ALM também é muito importante, e a gente já adota há muito tempo, e a maioria dos fundos hoje adota. A Fundação foi uma das pioneiras nisso. O ALM é uma sigla em inglês que diz Asset Liability Management, quer dizer, asset é ativo, né? É patrimônio, liability é reserva, é compromisso, quer dizer, é gerenciar o teu compromisso, perdão, o teu ativo, o teu patrimônio, em função da tua reserva, do teu compromisso. Por quê? Porque um fundo de pensão, ele é um investidor diferente da média dos fundos. Nós temos um compromisso social de pagar benefícios. Se amanhã nós pudéssemos pegar todo o nosso investimento, que é um sonho nosso, securitizar, conseguir casar todo o fluxo de pagamento, certinho, com o fluxo de pagamento de títulos, etc., né, seria a situação ideal. A gente quer caminhar para lá, mas já tem uma boa parte casada. E esse ALM, na verdade, o que ele produz para a gente? A gente tem uma medida exata do risco que eu posso correr, né? A partir dessa análise de descasamento entre ativo e passivo. Transparência e prestação de contas, perto aqui, eu acho que eu já falei a maioria. Essa política de comunicação que a gente adotou já desde o outro mandato e vem mantendo, atendimento à imprensa. É fundamental, como eu falei, o sujeito lê no Valor Econômico, ele acredita. O sujeito lê no Globo, ele acredita. Até para o mal, é claro que tem um risco. O repórter não é teu amigo, o repórter está ali para produzir uma matéria. Às vezes ele vem com uma pauta. E assim foi na era terrível que nós vivemos lá na outra gestão, vocês lembram. E agora, essa apresentação de resultados, rodar as áreas, é uma política de comunicação linha direta com o participante. Nós temos boletins de investimento, vocês devem receber por e-mail, etc. E o nosso site, é o que eu falei, é um dos sites mais completos aí. Vocês, por favor, olhem os outros sites aí. Nós estamos colocando lá as operações, valor que foi fechado de cada operação, óbvio, depois de fechado, óbvio, sigilos, etc. Isso aí pouca gente tem no mercado. Bom, tudo lá na Fundação, na área de investimentos, é uma coisa que veio sendo feita, e é uma coisa importante falar, sabe, a Real... ela teve continuidade nas gestões. Saiu o Ricardo, saí eu, e a gestão continuou na mesma linha. Isso é importante, né? Porque às vezes muda a gestão e o outro que vem, até por antipatia com o anterior, sei lá, e joga a perder alguns projetos. Essas normas vêm sendo desenvolvidas. Todos os ativos da Fundação. Tem uma norma para agora... investimento no exterior, que é uma coisa nova que está surgindo. A Fundação ficou aí mais de um ano pesquisando melhor prática, consultores, qual é a melhor prática para investir no exterior. Botou numa norma. Tem norma para investimento em título, tem norma para investimento em imóvel. Tudo isso tem, está normatizado, que dá uma garantia de perenidade, de padronizar as coisas, né? E segurança para quem opera, que está ali a cartilha. Se a norma estiver ruim, mudou a lei, o mundo mudou, muda a norma, mas é importante ficar ali normatizado, né? A gestão de riscos, por favor. A gente tem uma política de gestão de riscos, segregação de funções, a coisa de um ano e pouco trocou, tinha a área de controladoria de investimentos interna ligada ao próprio investimento, a gente separou, colocou na presidência. Quem opera, que é a área do Antônio Machado,
é uma área, quem analisa que a área da Patrícia é diferente. Então, também dentro dessa política de segregar riscos, em função das competências... Aqui, por favor. Bom, temos as auditorias interna e externa. Fundo de pensão impressionante. Eu não conheço um segmento que seja tão auditado, o que prova que nem sempre a auditoria pega fraude. Por isso que se criou áreas de compliance, canal de denúncia, uma coisa importantíssima. Você vê, nós somos auditados pela própria fundação, tem uma auditoria interna, nós somos auditados por Furnas, pela Eletronuclear, nós somos auditados pela Previc, agora criaram um grupo de 17 maiores entidades, e a Real Grandeza como décima está lá, nós somos auditados mensalmente, presencialmente. O povo do Conselho Deliberativo não veio, porque estão lá, é uma reunião, e eles fazem separado, Conselho Deliberativo num dia, diretoria no outro, comitê de investimento. Não tem nada mais fiscalizado do que fundo de pensão. E é impressionante como ainda correm fraude. O que mostra que nem sempre a auditoria pega fraude. Isso aí a Petrobras foi um exemplo claro, né? Hoje ela está com uma política de compliance, criou canais de denúncia independentes, e é por aí. A questão de auditoria interna e externa é necessária, é bom, mas, além disso, nós temos uma área interna de compliance e toda essa governança aí para poder segurar essa questão de forma ética, né, os investimentos de forma ética e competente, né? Vou pegar uma água aqui, que eu acho que o pessoal esqueceu. Está debaixo da mesa? Pô, fosse uma cobra. Vou falar agora dos investimentos. Se é uma área que a gente vem... Bom, fiz um... Se é uma área que a gente vem muito bem, já há muitos anos, é a área de investimentos. Consequência de tudo que eu mostrei, da governança que nós temos nessa área, da competência da equipe, contratada, treinada muito bem. Olha aqui. Nosso patrimônio chegou a beirar lá os 16 bi, né? Aí veio essa crise aí... Em março fechamos com 15,7. Eu acho que agora em maio vai cair mais um pouco. O plano CD, né, que é o plano mais novo, já tem 1,259 bi. E o BD, que é antigão, é o maior, 14 bi e tanto. Por segmentos, a gente vai ver, nós temos muito pouco em renda. A maioria é renda variável, basicamente título público federal de longo prazo, que foi o que vem garantindo as nossas rentabilidades da fundação. É um dos, digamos, segredos do sucesso da área de investimento nosso, foi ter comprado na hora certa, analisado, e viemos comprando títulos com o juro caiu, e a gente hoje está com os planos equilibrados, muito por causa disso. Nós temos pouco de renda variável, e recentemente a equipe tomou uma decisão corajosa de reduzir mais bolsa, e a gente parece que acertou. Quantos por cento a gente reduziu, Patrícia? 4%? Enfim, a gente vendeu bolsa num preço razoável e a bolsa caiu mais. Então, foi outra decisão boa. Outra decisão boa foi ter vendido uma parte dos títulos, que era um tabu que tinha na Real Grandeza. O título público você compra e vende, como qualquer outro título. E havia um certo tabu. Ora, se as nossas análises internas dos consultores externos estavam mostrando que o juro ia cair, e os nossos títulos, 70% dele no BD é marcado a mercado e no CD tudo, que é uma, não uma obrigação, mas a nossa, o órgão regulador, a Previc, ela estimula que marque a mercado, por ser mais transparência. Quando cai o título, aí, matemática financeira, a gente ganha, foi o que a gente vem ganhando. E nós tínhamos a análise de que esses títulos provavelmente passariam por um mínimo, e subiria. Então, a gente vendeu quase no mínimo, 600 milhões. Isso foi outra tacada muito boa. Quer dizer, não é que ganhamos, deixamos de perder, porque quem fica, se a gente ficasse com aqueles títulos, a gente ia perder uma boa grana ali. Porque o título subiu, de 5,08 já está quanto hoje, Patrícia? Tem ideia?
bateu 5,70? Não, é. Pois é, nós vendemos a 5,08, não foi isso? Então a gente deixou de perder uma grana aí, na bolsa e no título. Parabéns para a equipe, né, que levou ao SIG, tudo passou no SIG, né? E a gente conseguiu operar bem isso aí. Isso daí, então. Bom, vamos falar agora dos resultados, então, propriamente dito. Em 2017, você vê que a fundação foi muito bem. Eu vou mostrar comparados com outros, foi um ano muito bom de rentabilidade. O plano BD deu 12 pontos, eu não consigo enxergar daqui, 12,55 aqui ou 12,15? Enfim. É. A meta nossa, 7,8, é isso? Enfim. O que é uma meta de investimentos? É bom a gente explicar. O atuário, ele faz o cálculo, né, dos benefícios, etc., e ele precisa descontar esse fluxo no tempo. Então, ele usa essa meta aí para descontar. Isso aqui, no caso nosso, é INPC, porque INPC é o índice inflacionário que reajusta benefícios do plano BD, com mais 5,7, que era o valor do juro calculado para somar a esse INPC, deu os 7,8. Quando a gente ganha da meta, você agrega superávit. Quando você perde da meta, você agrega déficit. Então, a fundação, no ano passado, agregou muito de superávit. Eu vou mostrar, a gente saiu de um déficit que já vinha caindo para superávit. O plano CD, então, foi uma goleada, né? Aqui eu consigo ler, obrigado. O plano CD, você vê que a gente teve uma rentabilidade 2,5 vezes a meta. Aqui, muito porque a meta do plano CD, no ano passado, era IGPDI mais 5,61. E o IGPDI teve um fenômeno histórico raro, ele teve deflações ano passado. Então, o IGPDI foi menor que o INPC por isso aqui. Mas isso produziu um grande acúmulo de superávit no ano para o plano CD também. Olhando, não no ano, mas aqui, a gente tem tido muita dificuldade de comparação de benchmark. Né? A gente consegue muito da BRAP. Né? Você vê que a gente pegou aqui 11 anos, né? A gente vem batendo a média dos fundos de pensão com muita folga. Apesar da nossa política ser muito mais conservadora que a maioria dos fundos. Muito pouco em bolsa, muito em título público. E aqui uma coisa que a gente tem feito, e desde que eu entrei lá, eu tenho dado muita força, né, de Jair, a partir até daquela história nossa dos benchmarks lá do Profur, a gente ter cada vez mais benchmark, investimento na saúde, na previdência. Então, eles estão fazendo uma avaliação aqui entre os 20 maiores fundos de pensão do país, todo mês elevado ao CIRG, né, o Comitê de Investimento. Então, se vocês olharem aqui, essa aí não dá para eu enxergar mesmo, eu vou ter que olhar por aqui, e botando óculos. Nós temos aí, em tese, os 20 maiores fundos de pensão do país. Nós estamos ali no meio décimo, vamos olhar como é que foram os 20. Primeira questão aí que vocês veem, aquilo que eu falei, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só 11 fundos tinham divulgado a rentabilidade de dezembro. Fica a turma lá de investimento correndo atrás, o próprio Luciano vai atrás do jornal, não divulgam. Então, é uma dificuldade, a Real Grandeza divulga logo, que é um direito, é uma obrigação até, né? Um direito do participante. E quando a gente compara com esses 20 maiores aqui, você vê que a gente ficou muito bem, né? A gente está ali, basicamente, perdendo para a Previ, um ponto percentual. A Previ tem um risco enorme, porque ela tem 60% em bolsa. A bolsa, no passado, disparou, mas com um risco muito maior que o nosso, né? O outro é o Itaú, né? Que é um plano CD também, bem administrado, também ganhou um pouquinho da gente. E a gente ganhou de todos os outros fundos. Então, a gente vem performando, e não foi só no passado, melhor do que a média, melhor que os 20 maiores, a grande maioria. E agora eu estimulei o povo a fazer uma coisa, comparar dentro do grupo Eletrobras.
Sabem por quê, né? Bom, olha aqui. Então, a gente tem lá. Isso em 2 anos. A gente só conseguiu dados até 7 anos. Em 2 anos, a Real Grandeza teve 39, 35. Nós só perdemos por muito pouco pelo Núcleos. Os outros todos a gente ganhou muito. E eu inseri também, embora não seja Eletrobras, a Fundação CESP, que dizem que é muito elogiada. E é mesmo, ela é bem administrada. E vê que a gente vem batendo nos 2 anos 5 pontos percentuais. Em 7 anos, que dá um horizonte melhor, né, até de análise, a gente também está entre os melhores. Né? A gente tem o Núcleos ali um pouco melhor que a gente, e a Previnorte, surpreendentemente. Um ou outro ano que a gente foi mal, né, perdemos aí. Mas você vê que a gente bate a grande maioria. A Fundação CESP, que é uma fundação muito bem gerida, realmente. Esqueci de passar aqui. O vermelho aqui foram anos em que deu negativo mesmo. Né? E a média das entidades, então, é goleada. Né? Então, a gente vem comparando com a nossa meta, comparando com o mercado em geral, dito pelo ABRAP, comparando com os nossos 20 maiores e agora comparando dentro do Grupo Eletrobras e Fundação CESP, mostrando que a Real Grandeza, nesse aspecto, não deve nada a ninguém. Com uma política, como eu falei, segura, conservadora, e vem batendo as metas. E, como eu disse, o desafio agora é não temos mais título público, ou talvez até voltemos a ter, né, Patrícia, porque daqui a pouco a nossa análise está mostrando que esses títulos, com a crise no país, vai subir de novo. Então, a gente daqui a pouco talvez tenha que comprar título. Ou podemos comprar, né? Mas no cenário de ontem, era que a gente ia ter que correr mais riscos para poder conseguir o mesmo sucesso. Aqui, o pessoal do CD gosta desse gráfico, sempre cobra, a gente vem atualizando. Se você pegar R$100 mil, lá quando o CD foi criado, lá em 2002, 2003, aqui no caso é 2003, investisse na poupança, você teria aí 400, 312 mil. Se você colocasse no juro básico do governo, a Selic, 622, os fundos previdenciários, esses aí de mercado, você teria 702 mil. Na bolsa, né, o índice Bovespa teria 757 e os fundos multimercados, 760, todos eles perdendo para os nossos planos. E o CD só perdeu, por incrível que pareça, para o BD. Então, nesse horizonte aí de 15 anos, a gente vem tendo uma performance de investimentos excepcional e friso, com segurança, né, com boa governança, e de forma investimentos conservadores. Né? Então, vamos lá. Agora vamos falar dos nossos produtos. Né? Razão de ser da Fundação. Até agora vimos o meio, que é o investimento, previdência. Nós estamos lá, dados de março, né, os nossos planos CD e BD. Nós chegamos aí, nós temos quase 10 mil participantes no total, né, no plano BD. 8 mil, a grande maioria é Furnas. 8.779 daqueles 9 mil e tanto é Furnas e 1.095 da Eletronuclear. O CD, né, que tem Furnas, e a Real Grandeza, para os seus empregados, tem aí esses 2.978 participantes. Isso aqui eu gosto de mostrar para as pessoas entenderem um pouco da dinâmica do plano. Estatística do plano BD, né, o plano maior nosso benefício definido. A idade média hoje, esse dado é de março, portanto, já tem a leva de pessoas que saíram no ano passado. A idade média hoje de um ativo no plano é de 52,9, 53 anos. Essa pessoa, em média, cumpriu já 27,5 anos de tempo de serviço e tem um salário de contribuição, é basicamente a remuneração que ela recebe em Furnas, média hoje R$ 15.915. O aposentado tem uma idade média, o atual aposentado, de 68 anos. Se aposenta com 53, um pouquinho mais de 53 anos.
ainda se aposenta cedo na empresa. Né? A média é de 53 anos. E a média do benefício de aposentado é em R$ 10.860, quase R$ 11.000 reais. O pensionista, 69,7, e aí, brincando um pouco, é aquela história, né? A pensionista, que normalmente a maior número são mulheres, né? São mais velhas que os homens. Os homens é que casam com mulher mais velha, viu? 69 anos, em média, né? Você sabe que a média tem esse problema estatístico, né? E olha aqui aquilo que eu falei, a nossa pensão é muito baixa, já reflete aqui na média, né? São 2.685 para um benefício de 10 mil. Reflete aquilo que eu falei, a nossa pensão, o BD, é muito baixa. O CD não é um plano também de gente tão jovem. Olha aí, a média etária ali do CD são 45 anos e meio. Já estão aqui na empresa há quase 11 anos, ou pelo menos no CD, e a média salarial lá, que ele contribui, de 13.288. Nós vamos ter agora em setembro, né, Patrícia, a oportunidade das pessoas do CD alterarem o seu percentual contributivo. E a gente tem observado que eu acho que são 25%, né, ou seja, um quarto da massa nossa não contribui com o máximo de 10%. Era bom até para dar esse aviso, porque, olha, um negócio em que você recolhe 100, a patrocinadora bota 90, porque desconta, né, a taxa de extração e o risco, é um alto negócio, né? Você ganhar 90% assim de cara. Fora essa rentabilidade espetacular que a Fundação vem dando. E a gente fez um trabalho na Fundação, que estamos ampliando e vamos publicar agora, comparando com os PGBLs aí de mercado, os planos de mercado. O custo administrativo da Real Grandeza é muito menor, a rentabilidade da Real Grandeza é muito maior, muito maior. E quando você vai converter a renda em renda vitalícia, quando você vai exercer, o fator atuarial calculado lá pela Adriana, lá da área de atuária, é muito melhor do que os dos planos. Eles botam tanta sobrecarga ali, né? E tem o lucro do acionista, tem o marketing. Então, pessoal, eu tenho rodado as áreas regionais e vi pessoas, inclusive, que podem fazer aquela contribuição extraordinária. Por favor, não botem no Bradesco, no Santander, botem na Real Grandeza. A gente prova. E se puder, liga para a gente que a gente dá todos os detalhes. Vamos publicar esse estudo ampliado de novo. É muito vantagem aplicar o dinheiro na Real Grandeza. Nós temos cerca de 4% da massa, 4,5%. Pior, não é nem filiado. E nós temos, né, um dos nossos metas de desempenho da Real Grandeza é ampliar esse negócio, quase zerar. É óbvio que as pessoas, cada um tem o seu livre-arbítrio, saber o que faz com o dinheiro. Mas você vê que nós temos idades médias já, em que as pessoas têm que começar a se preocupar com a aposentadoria. E estar fora de um plano tão bom como esse, né, tem que ter muitas razões muito fortes. E nos cabe estar mostrando, esclarecendo para eles o mau negócio que estão fazendo, né? Então, em setembro agora, é uma campanha, aqueles que puderem aumentar estão fazendo bom negócio. Colocar o máximo possível no plano CD. E aqueles que não entraram, se tiverem dúvida, pode ligar para mim. Dou bons motivos. Eu tenho brincado que eu tenho ido naquelas reuniões lá de, quando tinha, de, né, integração do participante. Eu acho que isso é um pênalti, quem bate pênalti é o presidente, segundo o Neném Prancha, né, vocês sabem a história. A gente tem que ter isso aí, trazer essas pessoas, porque eu acho que eu estou prestando um favor, inclusive, essas pessoas, mostrando o quanto estão deixando de ganhar e ficando, ao contrário, na imprevidência, né? Pessoas com idade média, às vezes mais de 40 anos, já deviam estar mais preocupadas com isso. É um alerta que me cabe fazer. Bom, aqui, colocando em detalhes os resultados do plano, nós tínhamos lá em 2015, dezembro de 2015, a Fundação fechou com um déficit razoável. Está lá quase 2 bi, né? 1.876. Né? Foi um ano ruim para o nosso investimento também,
mas nós tivemos aqui um crescimento da reserva por uma correção que foi feita lá na avaliação atuarial. Então, esse déficit foi muito grande. Ficamos ali à beira de ter que aumentar contribuições. Vocês sabem que tem um limite de déficit a partir do qual os fundos têm que aumentar necessariamente, obrigatoriamente, as contribuições para equilibrar o plano. Mas a gente conseguiu, em 2016, uma boa rentabilidade. O que está puxando muito de lá para cá é a rentabilidade. E nós conseguimos cair, né, para 659 em 2016, fechamos em 2017 com 77 milhões, né, que sobre 14 milhões e tanto dá 0,5%, mais ou menos, o que mostra que é um fundo absolutamente equilibrado, diferente da grande maioria do mercado. Né, nós temos fundos aí, com irmãos até no setor eletrobras, que já aumentaram 3 vezes a contribuição. Tem o caso aí de outros que vocês têm lido, e a Real Grandeza, ao contrário, ela reduziu contribuição 2 vezes, a última em 17%. Enfim, fechamos abril, dado mais fresco, com um superávit de 300 milhões. Uma recuperação fantástica que a gente vai tendo a partir das rentabilidades. Eu acho que maio cai um pouco, foi um mês ruim, mas a Fundação hoje tem um plano BD bem equilibrado, diferente da grande maioria do mercado. O CD, né, ele teve um déficit lá em 15, também puxado pela performance ruim dos investimentos. E esse déficit se fez até uma proposta de aumento, né, e alguns foram aumentados, e participantes tiveram aumento de contribuição. Mas de lá para cá, o plano está superavitário. Bom, as alíquotas de custeio, vocês sabem, né, caíram muito lá desde 2016, 2 vezes. E hoje, isso aqui, o plano CD também, eu quero mostrar, também reduzimos a alíquota da contribuição específica. Essa aqui é a contribuição para risco, é como se fosse um seguro. Você paga 0,68 para cobrir invalidez, morte, né, esses eventos, benefício mínimo, que também é garantido no plano. E a tal contribuição complementar, que assim é o nome no regulamento, você pega o livrinho lá, que é nada mais é do que uma, tecnicamente, é uma contribuição para o custo administrativo. Tem a contribuição que eles chamam de taxa administrativa, né, Adriana, que é sobre patrimônio. A nossa é uma contribuição, como é que é o nome? Hein? De carregamento. Essa incide só sobre a contribuição mensal que vocês pagam. E aí é importante. Eu passava aqui, as pessoas falavam assim, poxa, Sérgio, a Real Grandeza cobra 9%. Eu vou num banco, aí ele paga 3%, 4%. É uma pegadinha, que é uma das coisas que esse trabalho que a gente fez desmistifica. Por quê? O 4% é taxa de administração, né, por lei. Ela incide sobre o patrimônio. Então, vou pegar meu caso particular. Como era atetado, eu fiz um plano aqui no Bradesco e esqueci, né, com casa de ferreiro, espeto de pau. Quando eu fui ver, meu patrimônio já tinha aumentado e você fica pagando aquela taxa sobre patrimônio. Quando você entra, que está com pouco patrimônio, a taxa é menor. Mas se você estende isso em 10, 20 anos, você perdeu muito dinheiro. Porque a taxa... Aliás, os bancos cobram taxa, as duas taxas cobram uma taxa sobre o... A taxa chamada de administrativa, que é sobre o patrimônio, né, o saldo que você tem lá, e a outra, que é sobre a de carregamento, que é cobrada sobre a contribuição mensal. E ainda tem planos, poucos, mas ainda tem, que cobra uma taxa de saída. Está lá naquele contratinho em letra pequena, na hora de sair você paga uma taxinha ainda para resgatar ou exercer benefício. Então, esse estudo a gente já fez, está publicando um estudo ampliado e renovado para mostrar que a Real Grandeza realmente, em relação aos PGBLs aí, é um alto negócio. E não é, fomos muito bem no investimento, mas nós temos uma vantagem enorme. Né? Nós não temos o lucro do acionista, nós não temos o gasto de marketing. Você vê que essas empresas passam o dia inteiro, né, a partir então da proposta de reforma da Previdência, que eles viram um nicho adicional de mercado, é o dia inteiro botando anúncios nos jornais, revistas, etc. Isso é um custo que todo mundo está pagando, né, quem entrou no plano.
Olha aqui, só para vocês terem uma ideia, um ativo, um funcionário ativo, que ganha 10 mil, né? Ele está pagando para a fundação 432, não é isso que está escrito ali? E a gente olhando os outros fundos que a gente comparou, que a gente conseguiu alguns dados, você vê que aqui a FUNCEF, que é da Caixa Econômica, já teve 2 aumentos de contribuição para cobrir déficit atuarial, e dizem que tem um terceiro, que ainda está em déficit, quase R$ 1.900. Olha aqui o pobre do carteiro lá quanto paga, que ganha 10 mil. Vocês viram no Fantástico há pouco tempo, muito troço assim, de arrepiar, né? É pagar R$ 2.600 só de contribuição para o fundo. O Núcleos, que como eu mostrei, tem uma boa performance financeira nos últimos tempos, também 700 e pouco, é mais de 50% do que a gente. Esse outro aqui é a Petro. E esse número está defasado, porque ela acabou de aumentar, não é isso, Guilherme? Então, já era 818, era o dobro do que a gente paga aqui. Aqui, a Eletros, da Eletrobras, vai para o terceiro aumento, que ainda não está aqui, ó. 4 vezes o que paga. Um ativo da Eletrobras está pagando 4 vezes mais o que um ativo de Furnas paga. A Previ, do Banco do Brasil, um pouquinho mais do que a gente, cerca de 30%. Esse último é a Elos, da Eletrosul, que paga também mais. Então, a Real Grandeza é imbatível em termos previdenciário BD, ninguém paga tão pouco. E para o aposentado, que paga em 1/3, aí é goleado. Olha aqui, um aposentado com 10 mil está pagando em torno de R$ 145 para a fundação. E aí vai. A maioria lá tem... O custeio do ativo é igual ao do aposentado, então vê lá o carteiro, R$ 1.000, R$ 2.600, a FUNCEF. Então, a Real Grandeza, do ponto de vista de BD, não tem igual no mercado. As taxas que estão sendo cobradas, fruto, repito, da excepcional rentabilidade e credibilidade, eu gostaria de acrescentar, na sua área de investimentos, conseguiu produzir. Bom, aqui é um capítulo, eu vou pedir até ajuda à Patrícia, porque aqui é o desafio. Eu e Patrícia, e eu acho que os outros diretores um pouco também, a gente tem passado uma parte grande do nosso tempo em saúde. Quando eu entrei na fundação um ano e meio atrás, sem acusar ninguém, sem ter nenhum julgamento de valor do que aconteceu, e eu vou mostrar com números aí, nós encontramos uma situação muito complicada. Vocês devem saber, né? Nós tínhamos problemas com reembolso, problema com prestadores, e isso tudo hoje, o que eu vou mostrar aqui, a gente hoje atingiu padrões de mercado, dos melhores de mercado, em termos de operação do plano. O que que fica, que aí sim é o desafio? Como nós vamos fazer esse plano de saúde, PLAMES, e os planos empresariais, terem custos comportados minimamente? Isso é o grande desafio, que tem consumido demais da gestão nossa. Não é, Patrícia? A gente tem tido uma dedicação especial, porque é um desafio. A Previdência, como eu falei, está rodando bem. Né? Não há grandes coisas. O investimento nosso está rodando bem. Temos que pensar a questão do, né, se cair continuamente o juro, como é que nós vamos fazer para correr mais risco, mas talvez sejamos salvos, inclusive, por esse aumento aí do juro, que pode ser que a gente volte a comprar título. Mas a saúde é o desafio. Olha só, a gente conseguiu melhorar muito. Isso aqui é a evolução das reclamações, mês a mês. Veja só, aqui devia ter 16, que era pior ainda, sabe? Então veio caindo, caindo, caindo. Hoje nós temos as reclamações junto à ANS mínimas, mas que ninguém tem no mercado, né, o Flávio? Tanto 5 reclamações, e 68% delas, desse somatório aqui, é de reembolso. E aqui mostra que o reembolso, que eu vou mostrar à frente aí com a Patrícia, o reembolso foi muito, melhorou muito esse negócio. Então, hoje tem
Isso aqui é padrão melhor do que a maioria de mercado. E uma coisa que eu acho que o participante sabe, mas é importante falar, o nosso plano, ele é um plano, tecnicamente chamado plano de autogestão em saúde. O que é um plano de autogestão em saúde? Fazendo uma imagem bem simples. Isso é um grande condomínio, não tem dinheiro de Furnas e de eletronuclear, quem paga o custo médico assistencial somos nós, participantes, assistidos. E esse condomínio, eu vejo aí, eu tenho às vezes debatido com participantes em WhatsApps e reuniões, mas o nosso reajuste ele foi extorsivo. Eu corrijo dizendo, não é o reajuste que é extorsivo, o gasto é que é extorsivo. O plano de auto-saúde, o que você tem de despesas, nós é que pagamos. Então, por que, se reajusta mais do que a inflação dos salários? Porque a inflação médica é muito maior. É 3, 4, 5 vezes maior. Continuando na minha tese, olha aqui, a rede credenciada, ela teve um apagão na transferência dos planos. Chegou a cair a metade. As pessoas receberam uma carta de Furnas dizendo que Furnas administrou o plano, sei lá, por 30 anos, e agora quem administraria seria a Fundação Real Grandeza. E nesse mundão aí, quem conhece a Real Grandeza, conhece Furnas, uma empresa nacional, 60 anos, toda hora na televisão. Então foi uma demandada. E naquele momento, muitos prestadores, por causa da confusão da transferência, começaram a receber atrasado. E aí, está aí para o cara se descredenciar. Então, hoje a gente já conseguiu, você vê que nós já temos, no total, numérico, mais do que antes. Claro que não é o mesmo conjunto, que daqueles que estavam lá, alguns já tinham morrido, o cadastro estava errado, não se interessaram mais, mas hoje a gente normalizou a rede, né, Patrícia? Sim. Aqui, ó, aí são avaliações do nosso órgão regulador da ANS. Esse índice aqui, ó, o IDSS, a ANS ela dá algumas notas, algumas avaliações, e eu esqueci de falar lá, né, quando estava falando das nossas fiscalizações, etc. Quem tem plano de saúde ainda tem auditoria da ANS, fiscalização da ANS, como nós. Então, você vê, isso aí, esse índice é medido pela qualidade da atenção à saúde, a garantia de acesso às pessoas que estão sendo negadas os procedimentos, a sustentabilidade e gestão de processo e regulação do plano. Você vê que a gente andou numa faixa muito ruim e hoje nós estamos indo para a faixa melhor do plano, nesses parâmetros. Esse outro parâmetro aqui é até muito interessante. Foi criado lá em 2015, a ANS, e ele mede outras características dos planos. Basicamente, reclamações sobre o plano, né? Descumprimento de prazo, reembolso. Olha a nossa nota quando houve a transferência dos planos. Aqui, um detalhe. O 3 é o pior, o 0 é que é bom, é o ótimo. Então, a gente estava 3 trimestres, é trimestral a avaliação da ANS, nós estávamos há 3 trimestres com a pior nota. Naquele momento, nós podíamos ter uma intervenção. O plano estava muito mal de nota. E aí viemos melhorando, olha, 2016, olha como é que caiu. Então, nós estamos lá na faixa 01, que é a faixa, em termos de atendimento de plano, entre os melhores do mercado. Olha aqui o reembolso. 45 dias úteis, sei lá o número que está lá, quando transferiu de plano de Furnas. Isso dá 2 meses. E hoje nós estamos com 5,3 dias úteis. E aí entra isso que a Patrícia entrou e ajudou muito, essa história do reembolso online. Hoje só 19% usam reembolso online ainda, mas já ajudou muito. Então, não é, Priscila? A gente tem uma campanha, não é difícil. Eu tenho aqui, eu não sei se vocês querem ver, um filminho aqui. Será que dá tempo? Vocês querem ver, mostrando como é que usa? Ou vão pular? Então, vou mostrar. Aperta aqui, vamos ver se funciona. Bom que eu tomo uma água. Não. Volta, por favor. Aqui, ó.
aplicativo da Real Grandeza está de cara nova. Agora, com a ajuda de alguns cliques, é possível carregar sua carteirinha digital e ser atendido por toda a rede credenciada, mostrando o celular. Praticidade na palma da mão. Outra nova funcionalidade é a solicitação de reembolso. Ficou ainda mais simples realizar esse processo. Veja isso no passo a passo a seguir. Comece selecionando o tipo de reembolso. Agora, selecione o beneficiário em questão. Digite no campo seguinte o CPF ou o CNPJ do prestador. Marque no calendário a data do atendimento e, para confirmar, clique em Definir. Informe no campo Quantidade o número de atendimentos realizados. Preencha o valor da consulta. Clique em Recibo ou Nota Fiscal para enviar o documento ou tirar uma foto do mesmo. Clique em Pedido Médico para adicioná-lo ou fotografá-lo na sua solicitação. Não se esqueça de verificar se o documento fotografado aparece inteiro e se ficou bem legível, para que a solicitação não seja recusada. Marque a caixa de seleção para garantir a confiabilidade das informações e finalize enviando todas as informações. Após esse processo, será gerado um código para você acompanhar a solicitação. Ainda não tem um aplicativo? Baixe nas lojas virtuais e confira as atualizações. Volta aí, por favor. Isso aí foi um trabalho muito importante lá. Pessoal da TI também, eu quero agradecer aí, viu? E o seu pessoal trabalhou aí com a equipe aí da DS, da Patrícia. E eram coisas meio óbvias, né? Eu passava na ponte ali, tinha um anúncio da Mil enorme, carteirinha online. Poxa, como se perde carteirinha? Além do custo administrativo, né, que não é o principal, mas as pessoas ficavam estressadas e não chega a carteirinha. Então, hoje você tem essas possibilidades aí que a tecnologia nos dá, né, para atender melhor e reduz custo, reduz estresse para a gente. E, Sérgio, lembrando que o aplicativo vai passar por uma atualização em breve e os nossos participantes também poderão pedir reembolso de medicamento, que hoje corresponde a 60, 70% do volume total. E aí a gente acredita que esse percentual de utilização do aplicativo para reembolso vai ter um crescimento muito grande. E isso garante mais confiabilidade ao processo e mais rapidez no atendimento do participante. Estava ali, Patrícia, o próximo lá, reembolso online de medicamento, é o que está vindo. Ela é mais complexo fechar, né? A operação, mas esse reembolso de medicamento agora, o prazo que me deram é agora. Isso. Então, em um mês já deve estar. O final do mês nós já estamos, quer dizer, vai sair início de junho, né? Isso. Tá. E olha ali, isso também vai ser um impacto muito importante. Eu acho que é bom para as pessoas. E é bom para o nosso custo, como eu falei, a gente, né, nesse foco de reduzir custo, né, administrativo. Bom, eu até aqui falei aquela minha tese que, olha, o plano normalizou a sua operação. Está com notas excelentes, aquela pesquisa que a gente fez. A gente tem poucas reclamações, o reembolso é ágil. E agora vamos entrar no problema do plano, como eu falei, é esse aí, é o custo do plano. Eu tentei botar em uma tela, que eu acho que é bem didática, para mostrar por que é tão caro o nosso plano. Vocês vão olhar ali, ó, indicador de utilização, são dados reais, óbvio. Você tem cada pessoa, cada beneficiário, ele tem, em média, 6,3 consultas médicas por ano, média, sendo que, óbvio, o aposentado, lá o assistido, 7,3, um pouco mais, o agregado, 4,4, que já é consequência da idade. Aí, né, você tem uma correlação clara da idade com gasto. Mas, na média, 6,3, vamos pegar a média. E cada consulta gera 5,2 exames. Quando eu multiplico isso por isso, dá 30 e poucos exames por ano. É um dos itens que cresce muito o nosso custo.
Agora, o segundo item que também que vem agregar nessa explicação é o tal índice de envelhecimento. Isso aí é um índice da ANS, da Agência Nacional de Saúde Suplementar, que é uma relação, é uma razão entre o número de idosos, né, e a população jovem. Que a gente considera idosos quem tem mais de 60 anos e os jovens é aquele que tem até 14. Então, o número de pessoas com mais de 60 dividido por número de pessoas com menos de 14. Olha aqui essa tabelinha, vocês estão conseguindo enxergar? A Real Grande, está ruim, né? É, tem que ampliar um pouco. Mas olha aqui, significa o seguinte, a Real Grandeza, a primeira linha ali, ela tem um índice de envelhecimento de 204%. O que é isso? Ela tem 3 vezes mais pessoas com 60 anos do que pessoas com 14. E tem um índice do lado, que é o percentual específico de idosos, pessoas com mais de 60 anos. A Real Grandeza tem 32%, aquilo que eu falei, mais ou menos 1/3. Olha quanto que tem a Sul América, 10,2, o Bradesco, 6,8, o Amil, 7,5, a Golden Cross, 13, e a Sim Saúde, 15,4. Então, isso aqui é o seguinte, o plano nosso é um plano com pessoas, um percentual de pessoas idosas muito mais alto que o mercado. E como está provado até ali didaticamente, quanto mais idosa a pessoa, mais tende a gastar. E o agravante é que a gente não tem entrada de novas pessoas para oxigenar a massa. Isso daí eu acho que é um sonho de ter pessoas mais novas. Então, é um plano que não é fácil conseguir ter custos. Isso a gente tem que ter coragem de dizer e não pode prometer aqui que vai virar mas, o que, que nós estamos fazendo? Eu queria até que a Patrícia me ajudasse, que ela está bem tocando isso aí. Né, Patrícia? Isso. Nós já temos projetos em andamento. Por exemplo, auditoria externa, né, Patrícia? Quer Exato. Falar? Sim, no caso da auditoria externa, ela já era realizada, existe o processo de auditoria que faz a análise das contas, mas depois que o tratamento já aconteceu, que o procedimento já aconteceu. A auditoria in loco nos hospitais, ela já vinha acontecendo no local que concentra o nosso maior custo, que é aqui no Rio de Janeiro, no município do Rio de Janeiro. Mas nós agora implantamos a auditoria in loco, nas unidades, por toda a extensão da nossa rede credenciada direta, com exceção do Espírito Santo, onde só aconteceram 2 internações no ano passado pela nossa rede direta. Então, a gente já está com auditoria no Paraná, Minas, São Paulo, Angra dos Reis, que a gente tem uma presença muito forte dos participantes por conta da eletronuclear. E já tivemos uma primeira apresentação dos resultados. Para vocês terem uma ideia, só em Minas e Angra, que foram os primeiros locais em que a auditoria começou a atuar, a redução entre a conta que vinha sendo praticada, apresentada pelo hospital, e o que o nosso auditor foi lá e constatou que aquilo ali não era cabido, já conseguiu fazer uma redução de 6% no valor total dessa conta. Quando a gente fala da rede de Minas e de Angra. Home care, nós estávamos concedendo o home care apenas com a análise do médico local que faz o atendimento ao participante. Agora, para você entrar num dos nossos programas de atendimento especial, você tem que passar por uma auditoria. Então, na semana passada, por exemplo, nós já entendemos que 2 casos não eram cabíveis para aqueles programas. E estamos visitando, só em Minas, são mais de 70 pessoas em home care, estamos fazendo uma programação e todas elas serão visitadas. Pessoal, tá? É importante, e aqui a gente está para botar o dedo na ferida, como eu falei. Não adianta a gente fazer discurso que está caro, está caro, está caro. Nós estamos muito engajados em cortar coisas do plano que não se sustentam.
Teve caso de home care que o camarada estava viajando. Não é, Patrícia? Isso. E de um auxiliar de enfermagem que servia como motorista para o participante. Então, ninguém vai cortar benefício de ninguém. Mas se nós não tivermos um olhar crítico e até ético, isso, nós não vamos cortar custo. O que é importante se entender é que esse plano ele é coletivo. Quando você se beneficia de algo que você não precisa, querendo ter um conforto a mais, você está exigindo que o plano cobre de todos uma mensalidade mais cara. E o que é mais triste, você está expulsando do plano aquelas pessoas que ganham mais. Então, quando você olha para essas viúvas e viúvos que têm um rendimento de R$ 500, R$ 600 por mês, são essas pessoas que nós estamos expulsando, colocando-as para serem atendidas na rede SUS, que a gente sabe hoje da grave crise que ela enfrenta, para que uma outra pessoa se dê ao direito de ter um home care sem precisar. Para vocês terem uma ideia, a média mensal de um paciente em home care para o plano custa R$ 12 mil. Então, é preciso ter essa consciência e a orientação da Fundação Real Grandeza para esses auditores externos é não queremos cortar benefício, queremos que os programas continuem existindo. Esse é o nosso diferencial, esse é o motivo pelo qual os nossos participantes lutam pela existência da Fundação Real Grandeza, mas a gente quer que as pessoas que realmente precisem daquele atendimento é que disponham dele, sem onerar o plano indevidamente. A boa notícia que a gente viu, apesar de termos essa massa, né, com um percentual enorme de idosos, apesar da gente ter temos um plano que tem mais de 500 procedimentos acima do ao mínimo da ANS, que são planos muito bons, a gente vislumbrou que há ainda um potencial de queda de custo desse plano. Se vocês olharem esse ano, pequenas medidas, aceitar neto, alguma coisa que foi feita já reduziu esse ano a mensalidade. Foi a ideal, óbvio que não. E esse ano nós estamos com muita esperança de alguma coisa já surtir efeito. Por exemplo, essas auditorias, né, Patrícia, que vão na veia. Exato. Nós estávamos com a Santa Casa de Passos, não é isso? Isso, sem auditoria em loco. Sem auditoria há 3 anos, é o terceiro ou quarto custo nosso. Não tinha auditoria. O presidente da Unimed veio aqui falar com a gente, né? E ficou com pena, me chamou no canto e falou, cara, por que a Unimed está fazendo no hospital? Não dá para controlar a custo do hospital. Vocês têm que estar com o auditor lá muito esperto, olhando. E, enfim. Eu quero deixar bem transparente o seguinte. Nós vamos jogar duro contra essas coisas que o participante não tem direito. Quero o apoio de vocês. Não adianta todo mundo reclamar de custo. Nós não vamos tocar em um direito das pessoas. Nenhum. Todos me conhecem. Mas nós vamos tocar em quem não tem direito. Isso vai ser duro, senão nós não vamos conseguir reduzir custo. Vai ficar de novo no fim do ano atuário, chega lá, é 30%, 20%, por causa da característica da massa do nosso plano, mas eu acho que se a gente entrar com essa gestão que nós estamos contratando, estamos fazendo, nós vamos conseguir daqui a 1, 2 anos, 3, ter resultados melhores. Uma outra coisa lá, ó, gestão na compra de órtese, prótese e materiais especiais. Isso. Né, Patrícia? Isso, já está contratado. O que se estima é que se economize até 8% no valor hoje gasto com esse tipo de compra. Só estamos fazendo treinamento de equipe, fazendo a questão da informática, dos processos que precisam conversar ali. Mas a gente acredita que em um mês já esteja implantado uma coisa que, assim, muitos outros planos já fazem. Então, na verdade, nós estamos indo em busca do tempo perdido. E, nesse sentido, quero até parabenizar a Furnas. A Furnas lançou um projeto chamado OBZ. E um dos pacotes era o pacote voltado para a questão de redução de custos da saúde. Foi feito com a consultoria da Hollenberg. E esse projeto, ele apontou importantes mudanças que realmente deveriam ser feitas. O OPME é um desses pacotes que constam do OBZ.
assim como daqui a pouco vai ser falado também da questão dos prestadores, pessoa física, passarem para pessoa jurídica. Então, acho que esse é um exemplo de trabalho em parceria entre patrocinadora e Fundação Real Grandeza, que vai acabar por ser, nesse tema, positivo para todos, porque as mudanças implantadas também vão favorecer e otimizar o PLAMES. É, foi bem lembrado e é justo. E realmente, Furnas tem sido parceira nessa discussão aí de redução de custo, né, Odiaí? Porque vocês também estão fazendo um programa amplo de redução de custo. E é um ganha-ganha. Ela tem nos ajudado até a pagar algumas consultorias disso aí, né? Então, ganha o plano empresarial e ganhamos nós no PLAMES, né? Essa história aqui também, eu acho que 8% também do custo é órtese e prótese. Isso é uma coisa complicada, isso é uma máfia. Isso ganha lá o hospital, ganha o médico, manda. E é uma coisa que a gente precisa falar, de novo, botando o dedo na ferida, né? Estou vendo aqui o doutor. Às vezes bota-se lá uma característica de um equipamento, ou uma platina, sei lá o quê, e nós queremos, será que aquela ali, eu posso botar um equivalente, não é isso? Por um preço menor e com um médico atestando que é igual. Porque senão o cara quer botar aquele quer, a que o hospital quer, a que ele tem convênio, a que dá mais um percentual de lucro para ele. Isso é uma. Não é, Pedro? Isso. É outra coisa que a gente tem que jogar duro, e é o que está sendo feito. Não é exatamente o que o médico e o hospital quer, não. É o que a gente tem num preço equivalente. Não tem nenhuma perda médica, é outro médico que vai olhar e atestar. Mas a gente sabe que isso aí, além de ser um percentual grande do custo, todo mundo ganha dinheiro com isso. Um parafusinho desse que bota na perna lá de titânio, sai da fábrica por R$50, chega a R$1.000 no plano, algo assim. Caríssimo. Então, nós temos que ter vigilância nisso tudo aí. E aquele fabricante, às vezes, não é o que tem o melhor preço. O que tem o melhor preço para um produto similar é o que nós vamos contratar. É isso? Isso, exatamente. Outra coisa... Isso aí é, de novo, uma questão muito polêmica, mas que nós estamos dispostos a enfrentar. É migrar a rede de pessoa física para pessoa jurídica. Olha aqui, ó. Bom, isso aqui eu estava... Olha aqui. Você tem um credenciado, que é pessoa física, que hoje é a maioria nossa, né? Plano, significamos nós, pagamos 22,5% do INSS patronal dele. Se eu passo para a pessoa jurídica, que a gente não tem esse custo. Então, são 22% a mais de custo que eu economizo. E, às vezes, é melhor para o profissional. Tem profissional perdendo dinheiro com imposto. Muitos deles, a gente tem orientado nesse sentido, né, Patrícia? Pelo volume, às vezes, maior que ele tem, é mais fácil ele ser pessoa jurídica. Às vezes tem preguiça, às vezes não quer se envolver, ter contador. Agora, para nós do plano, isso é um gasto enorme. Estamos fazendo com todo cuidado, ligando para as pessoas. Aqueles lugares que não tiver, nós não vamos ter um apagão. Um lugar pequeno, que tem pouco médico, ou uma área que... A gente não vai fazer também a... Né, mano militar, vamos tentar, mas isso é um componente de custo muito forte do plano, que tem que ser atacado. Olha aqui, reajuste da rede credenciada com base no índice definido pela ANS. Patrícia vai dar um show nisso aí, fala. Opa. Essa daí foi... Então, nós acabamos de até... assisti uma apresentação muito interessante de um especialista sobre isso na Fundação Real Grandeza na semana passada. E nós vamos atualizar os nossos formatos de contrato. Então, além da questão do índice, que nós usávamos muito o FIP Saúde, que é um índice sempre muito maior do que o IPCA, mas nós estávamos amarrados em contrato por esse índice, nós também utilizamos, né, uma metodologia considerada já ultrapassada, que são duas tabelas, que é a Brasíndice e a Simpro.
quando a gente fala de medicamentos e equipamentos, né? Então, para vocês terem uma ideia, essas tabelas, o reajuste delas é quinzenal. Então, quando você, num contrato, você coloca essas duas tabelas como o balizador dos seus, do preço dos insumos consumidos, você acaba trazendo para o seu contrato um reajuste, primeiro, sobre o qual você não tem nenhum controle, porque você entrega na mão de um terceiro o percentual de reajuste, sobre o qual você não consegue ter nenhuma negociação. E o que mostra, por exemplo, esse estudo mostrou que em 5 anos, num dos itens dessa tabela de maior consumo, a inflação chegou a ser de 140%. Então, quando você se pergunta, poxa, por que eu sou obrigada a aplicar um reajuste de 20, 25% numa mensalidade do plano de saúde? Vocês imaginem que todos os insumos ali consumidos dentro de um hospital estão atrelados a tabelas que aumentam só um item, por exemplo, 140% em 5 anos. E o que se paga no fim é um rateio dessa conta. O ano passado, aqui, o contrato é registrado pelo tal índice FIP Saúde, né? E o IPCA, que é o índice de inflação oficial, foi 2,6, quer dizer, quase 3 vezes no ano passado. Se olhar um período mais longo, é uma goleada. Claro que isso aí não é fácil, né? Depois de anos e anos reajustando assim, os hospitais, e hoje é quase um monopólio, né? De algumas redes, um oligopólio, digamos, mas uma é quase um monopólio. Nós vamos ter umas negociações duríssimas. Exato. E já estamos tendo. Contratamos um consultor externo para nos avisar, mas nos dá índices, nos dá benchmark. E a primeira visão que a gente viu é que tem muita coisa a negociar de corte. Então, a gente vai refazer esses modelos de contrato, tanto aquele contrato que a gente usa para o prestador de consulta, assim como a gente também vai refazer todos os modelos de contrato das nossas tabelas próprias. Já começamos a introduzir uma modelagem de cálculo. Quer dizer, você senta com o prestador já sabendo em quais itens ele te pesa mais e aonde você quer chegar naquela negociação, que também era uma metodologia já existente no mercado, porém não adotado pela Fundação Real Grandeza. Nesse primeiro ano, vai ser o ano, conforme a gente for fazendo, chegando o momento de você fazer anualmente lá a revisão de contrato, vai ser o ano da libertação, quer dizer, a gente tem que tirar dos nossos contratos essas tabelas, né? Esse indexador, que é um indexador péssimo para a Fundação Real Grandeza e ótimo para os prestadores. E, a partir daí, a esperança é que a gente comece a sentir, nos próximos anos, justamente o alívio por ter saído dessas algemas que escravizam a gente com esse percentual de aumento sobre o qual a gente não tem controle e nem poder de negociação nenhum. Outro item ali, Patrícia, engata aí, auditoria no processo de contas médicas, desde a negociação contratual até a liberação do pagamento ao prestador credenciado. Isso. O que nós percebemos, quer dizer, a gente só tinha esse, para toda a rede, só esse momento de auditoria, que era depois do procedimento já realizado, e no município do Rio de Janeiro, a auditoria in loco. Agora, o nosso trabalho é implantar auditoria, não só em toda a extensão da nossa rede, como em todos os momentos do atendimento. Então, por exemplo, a pessoa permaneceu internada até o terceiro dia, a gente já quer um auditor indo lá visitá-la. Não só isso melhora o atendimento à família do internado, como também você já começa, desde o início, a verificar se o procedimento, se o tratamento adotado por aquele hospital é adequado. Olha, gente, nós não podemos fazer acusações sem provas, né? Mas o que se vê, principalmente, por exemplo, casos de câncer, é muito triste.
Quando os hospitais, quando os médicos percebem que aquela pessoa já não tem mais, digamos, o tratamento convencional não atende mais, começa a se passar o que se chamam de medicamentos off-label. Então, você pega para um câncer no útero e passa, por exemplo, um remédio para um câncer no rim. Valor da caixa, R$17.000. E aí a Fundação Real Grandeza, a auditoria, recebe aquilo, ela sabe que aquilo não vai surtir efeito, que é inadequado, mas a família desesperada, porque quando você tem uma pessoa morrendo, você quer se apegar a qualquer coisa. Ela judicializa contra a fundação, obriga a fundação a conceder aquele remédio. O paciente, já naquela situação de fragilidade, é submetido àqueles remédios, tendo um efeito colateral fortíssimo. No fim, infelizmente, a gente sabe que não funciona. A família tem a perda e o plano também. E hoje é uma realidade que a gente vive diariamente lá na gerência de operação. Priscila, nova gerente de operação, está aqui. Priscila Moura, ela é testemunha disso. Então, é uma indústria complicada. Eu fui num congresso da Unidas, que é a Associação de Autogestões. Esse remédio de câncer, tem um remédio para câncer sendo vendido, esse que custa R$17.000, que a eficácia é nenhuma. Nenhuma. E ele conseguiu autorização para ser comercializado aqui no Brasil. É um momento difícil, né? Porque pega a família ali, né? É uma relação, né, doutor? É. O camarada está lá doente, com câncer, dá uma esperança, ah, é 0,001% a eficácia. A pessoa quer. Pega, entendeu? Como resposta a isso, a fundação está desenhando um projeto justamente para a gente atender os nossos participantes que constatarem a questão do câncer. Então, a ideia é que nós possamos acompanhar esses pacientes desde o início, até mesmo evitando que, indicando a eles os melhores profissionais e os melhores tratamentos, tá? Para que eles não fiquem, digamos, perdidos na rede, à mercê desse tipo de orientação e de profissional. Exatamente. Assim como a gente também está desenhando um programa para obesos, porque a obesidade ela traz a hipertensão, ela traz a diabetes, enfim, uma série de problemas que agravam a situação da saúde do obeso e também acabam acarretando um dispêndio maior para o plano. Então, todos os programas que nós estamos pensando são programas que é bom para o participante e também é bom para o plano. Então, quando a gente fala nessa auditoria, é justamente você já ter um auditor desde o início do tratamento para evitar que a gente chegue a situações como essa. E quando a conta vem para a fundação, ali o papel, ela já não traz tantos absurdos por nós termos um auditor lá presencial na unidade hospitalar. Tem uma série de programas, né, que estão sendo lançados, ela falou de uns aí, né? A gente, hoje essa história do Big Data, né, que hoje é a realidade, né? A gente conseguiu adquirir um software, aliás, na negociação com a Unimed, né, que a Unimed ela já é contratada a nossa rede nas áreas, etc. Ela nos deu um software, né, de quase R$200.000 chamado Analytics, né, que pega todos os dados. Tivemos primeiro montar um grande banco, né, de dados, com os dados que já vinham de fúria, do histórico nosso, etc. Ele consegue mapear essas pessoas quanto a possíveis doenças, porque o que se faz é tentar pegar a pessoa ainda saudável, mas com o indicativo que vai ficar doente. Esse é o ideal olímpico, é você tentar, que é o mais barato, é bom para a pessoa, óbvio, e é bom para o plano. Ficou doente, duas coisas, ficou doente é caro, foi para o hospital, perdeu. A desospitalização é outra coisa que precisa ser feita. Infelizmente, o nosso sistema de saúde, aqui o da Furnas, em Real Grandeza, também, você entra normalmente no sistema de saúde na emergência do hospital.
E lá, vocês sabem, tem aquele protocolo com um monte de coisa e etc. E aí você volta no outro médico, já não tem o mesmo exame, passa, enfim. É ali que são os ralos que a gente está estudando, como é que nós vamos fazer, né, para poder cortar esses ralos. É, são projetos aí, ó, essa aí, olha, ela já falou, né, auditoria, a gente estima que economiza com essa auditoria médica em nível nacional 6%, aqui é desospitalização, porque às vezes o camarada fica no hospital sem precisar. Então, quando vai lá o auditor, que é um médico, com respeito aqui ao doutor Pedro, mas se não for médico, ninguém obedece. Então, tem que ir lá o médico e dizer, não, esse cara não está indo, já está bom, não tem que ir embora. É, as nossas glosas, etc., isso a gente consegue, isso é 100% dos casos, visita, né? E a estimativa, né, Patrícia, economizar está ali 6%, não é isso? Não enxergo, mas acho que é 6%. 6%. E, por coincidência, é o percentual mesmo já realizado em Minas já e Angra no primeiro mês, 6%. Aqui a gente viu a redução de OPME de 8%, que é estimativo. O OPME é em torno de 8%, 9% do custo, a gente reduz 8% dele. Com esse software nacional de tomada de preço, né, que vai abranger. E essa história da gente estar analisando se o equipamento, o parafuso, é daquele fabricante ali que é o mais caro, ou é o que dá mais vantagem para o médico ou para o hospital, é indicado, entende? A rede credenciada, já falamos as duas coisas, né? A questão do transformar a rede em pessoa jurídica e o reajuste, que a gente vai brigar agora, vai entrar numa etapa de briga com nossos prestadores, nossos credenciados, para trocar o índice para um índice mais adequado, que é o da inflação oficial, IPCA. Esses programas aí, né, Patrícia? Quer dar uma discorrida aí? O programa Cuidado na Real? Isso, o programa Cuidado na Real, ele foi adotado, implantado já no Plames e por Furnas. Né? Furnas está patrocinando esse programa para os seus empregados. Ele faz o acompanhamento de doentes crônicos de média e alta complexidade. Essa seleção foi feita por uma análise de um software, como o Sérgio colocou aqui, e esse software ele mapeia pelo uso do plano, da rede, os exames feitos, quem seriam esses potenciais participantes desse projeto. E, a partir daí, quem aceita participar, não é uma obrigação, e para o participante é custo zero, ele passa a ter um acompanhamento, um telemonitoramento. Então, por exemplo, nós criamos uma rede referenciada de profissionais. Eles ligam para a casa da pessoa. Olha, você é diabético? Você já tem um endócrino da sua confiança que está acompanhando o seu tratamento? Ah, não tenho. Então, nós temos aqui alguns profissionais para lhe sugerir perto da sua casa. Esse já foi um trabalho feito pela Fundação Real Grandeza. E, a partir daí, ele passa a ter acompanhado os seus exames, ele recebe dicas, ele tem 24 horas por dia uma central telefônica com médico, enfermeiro, para qualquer dúvida que ele tenha em relação a questões de saúde, ele pode entrar em contato. Esse projeto ele já foi adotado em outros planos de saúde e eles conseguem reduzir bastante a incidência de internações, a pessoa passa a cuidar melhor da sua saúde, ou seja, ele atua na prevenção, mas de pessoas que já carregam ali um histórico de doença ou pela quantidade de exames, pelo número de vezes que ela vai ao médico, você já mostra que a pessoa está caminhando ali para um quadro crônico. E ele tem o objetivo de reduzir custo, sim, mas ele também promove um atendimento perene, contínuo, a esses participantes. Então, é bom para todo mundo, é bom para o plano e é bom para o participante. Esse gestão integrada de sinistro, né, Patrícia, é uma coisa que não é difícil. O nosso contratado lá que faz a gestão terceirizada, a BRC, ofereceu para a gente um comitê de sinistro, né? Exato. Esse comitê de sinistros, o objetivo dele é analisar pontos fora da curva. Então, por exemplo, você tem um médico ortopedista.
Você tem a média de exames pedidos por médicos daquela especialidade. Você mapeia por programa que um ou outro profissional passa um número de exames muito maior do que a média. Isso pode ser errado ou não. A questão é não passar desapercebido. É você tentar entender por que aquele ou aqueles profissionais estão passando um número de exames bem maior do que a média. Tá? E, a partir daí, é isso. Esse comitê de sinistros, ele vai... O primeiro oficial deve acontecer agora em junho, mas nós já começamos a desenvolver também metodologias semelhantes dentro da Fundação Real Grandeza. Fizemos de novo, por exemplo, um levantamento de home care. A gente viu qual era a média mês de gasto e detectamos um home care especificamente em São Paulo, que ele está tendo uma média mensal de gasto 3 vezes maior. E já estamos fazendo um levantamento, auditando todas as contas de um ano desse participante e uma auditoria in loco para entender o porquê. Pode ser que o plano chegue lá e detecte que aquele caso é um caso realmente muito mais complexo do que os outros. Mas o que isso não pode passar é desapercebido. A gente tem que ter esse controle. E é isso que a Fundação Real Grandeza está fazendo. Ela está aumentando o controle e o monitoramento sobre esses procedimentos, para que o gasto seja realmente o gasto devido. É, o programa de atenção ao paciente internado, eu acho que ela já falou também, já, né? Isso é bom para o participante. Nós tivemos um caso, um colega até que me ligaram domingo. Ele não tinha esposa, enfim, estava lá no hospital. E até a gente mandou lá um auditor, foi uma das primeiras coisas. E não só foi bom para ele, né, para a família, as pessoas que ele tinha, e para o plano, né? E a gente começou ali, então, a gente já explicou essa história. E a deshospitalização, que é a história de o hospital... Essas redes de hospitais aí, você vê que estão entrando aí os investidores internacionais aí com capital, né? Então, o cara tem uma visão muito de lucro. E deve ter lá uma meta lá, né? Tem que... Dizem que tem um hospital aí que o camarada sai e recebe um chocolate, sei lá, que é volte breve. Não é volte breve, mas é tipo, estamos nas ordens quando precisar, entendeu? Um negócio quase que volte breve aí, porque o cara ganha com a hospitalização caríssima, né? A outra, acho que é a última tela, é não menos importante, essa história da CGPAR. Estou vendo aqui o Renatinho. Né? Baixaram aí 2 resoluções, vocês devem saber, CGPAR 22 e 23, e elas têm um impacto enorme aí no planos empresariais, para os ativos e para os assistidos. E isso aí nós já estamos fazendo os estudos, junto com Furnas, etc. O impacto disso é muito grande. Tem coisa ali que eu nem acredito que vá para frente, sabe, Renatinho? Porque é tão... os custos que a gente tem visto aí, que eles estão querendo colocar como objeto, é um custo metade, por exemplo, da média de empresa privada. Então, isso aí é muito duro, o ajuste que está sendo pregado. Mas nós estamos preparando esses estudos, essas análises, etc. A área da Patrícia lá também está programando desenhos de novos planos, né? Isso. Uma coisa que a gente precisa falar, é importante, o nosso plano básico de assistido é um plano extremamente complicado de se manter nos níveis de custo atual. Como é que se faz o cálculo de reajuste do PLAMES? O atuário vem aqui e faz uma estimativa para o ano seguinte, para o próximo exercício, quanto serão nossas despesas. Sim, linhas bem didáticas e gerais. Aí ele estima, bom, eu tenho a inflação médica, que normalmente é isso, ano passado foi 14, quase 15%. Eu tenho o meu prestador, a maioria registrado pelo FIPE Saúde, né, aquele conjunto de prestadores. Eu tenho a sinistralidade. Enfim, ele faz uma análise e diz assim, olha, ano que vem vocês vão gastar, por exemplo, 30% a mais. E
ele pega os 30% e joga na mensalidade, para ficarem equilibrados, não é isso, Adriana? Estou sendo bem didático para as pessoas entenderem aquilo que eu chamei de um grande condomínio. Gastou muita luz, gastou muita água, contratou mais porteiro, o condomínio encarece, quem paga somos nós mesmo. Né? Então, o plano básico, depois há o subsídio entre categorias e também entre planos. O básico é o plano de assistido, ele vem sendo subsidiado tremendamente, hoje, para você ter uma ideia, para se equilibrar a massa só do básico, o reajuste de 167%. Você teria que quase triplicar o valor da mensalidade das pessoas para que ele equilibrasse. Então, ele está sendo subsidiado, basicamente, pelos ativos e dos planos executivo e executivo plus. E todo mundo sabe que, a longo prazo, o subsídio não resiste. E as pessoas... Hein? E o FESP, é verdade, que é um fundo que também tem vida finita. Então, você vai ter que fazer um esforço, e a Fundação já vem fazendo há algum tempo, de tentar equilibrar esse plano. Essas medidas todas aí, como a gente está vendo, daqui a 2-3 anos, espero que terão algum impacto. Não sei se impacto suficiente para equilibrar o plano. Até acho que não, porque é muita defasagem. Então, de novo, botando o dedo na ferida, o plano básico hoje é um plano... muito complicado se manter custos, com um agravante. As pessoas estão migrando para o plano. Então, aquela massa que já é subsidiada, no ano seguinte é uma massa maior. Então, como é que você vai ter uma bola de neve? Mais pessoas a serem subsidiadas no próximo exercício. Então, não fecha a conta. Há uma ideia de se fechar o plano para novas pessoas. Teve alguma resistência no Conselho, eu particularmente acho que é uma medida que tem que ser tomada. Mas, para isso, a Patrícia tem estudado lá um novo plano, para também as pessoas tenham algum tipo de... Um plano mais simples, né? Talvez rol do INSS. O que acontece? A gente precisa apurar, melhorar tecnicamente... até a questão da forma como a gente contrata os nossos serviços. Então, por exemplo, quando você pensa num plano com diversas categorias, hoje, o prestador que atende a uma consulta, que realiza uma consulta, ele recebe o mesmo valor pelo plano básico e pelo plano executivo plus. Como é que o mercado pratica? Ele faz um escalonamento. Então, eu pago aí uma diferença de R$ 5,00, que seja, pela categoria do plano. A gente pode pensar que é pouco, mas isso, em grande escala, faz uma diferença muito grande no valor total do que se gasta com cada plano. Então, uma das ideias para esses novos planos é justamente você começar a repensar, de fato... como você constrói cada plano. Porque hoje, o que diferencia o plano básico do Executivo Plus, você tem a questão da rede hospitalar e você tem a questão do reembolso, do valor de reembolso por tabela. Mas isso é muito pouco perto do que se promove de fato de diferença. Outro exemplo que eu vou dar para vocês. Quando a Fundação Real Grandeza recebeu o plano, por causa dessa questão do apagão dos prestadores, como o Sérgio colocou, o nosso maior objetivo era desesperadamente recompor essa rede. E aí, essa rede foi crescendo de forma desordenada. Hoje é preciso fazer o seguinte trabalho, estudar essa rede, porque a gente está sem condição de barganha com os prestadores. Como é que o mercado funciona? Ele pega uma região geográfica, ele faz um estudo de quantos participantes ele tem naquela região e ele cria uma rede referenciada. Então, ele promove um certo enxugamento para ele poder concentrar os seus participantes em determinados prestadores. Isso eu estou falando de clínicas, principalmente dos hospitais.
Quando você senta para negociar com aquela pessoa, ela tem disposição real em ceder no valor cobrado, porque se ela perde você, o impacto para ela é relevante. Como nossa rede foi construída de forma desordenada, a única coisa que a gente queria era ter a certeza que estava repondo para todos os nossos participantes aquilo que antes era oferecido. Hoje o nosso público está pulverizado em algumas regiões. E a gente perdeu essa capacidade de negociação, esse poder de negociação. E aí você pode conseguir, quem está do outro lado pode pensar, poxa, mas então vão reduzir para mim, vai reduzir para mim o número de lugares em que eu posso ir, vai cair a qualidade do atendimento? Não necessariamente. Porque se eu crio volume, eu posso me dirigir a uma clínica melhor e dizer, olha, se você praticar um preço que eu posso pagar, eu mando um público, um volume X para você. E aí aquele público que não teria acesso àquele hospital passa a ter, porque eu consegui condições melhores de negociação. Então, o que falta hoje para a gente é um trabalho de inteligência. Nós precisamos reconstruir nossa rede seguindo os melhores padrões técnicos, o que não foi feito. E é isso que nós também queremos levar para esses novos planos que estão sendo desenhados. Bom, só finalizando isso aí, então é outro ponto assim, que nós temos que ter, ser corajosos para falar, é o seguinte: o plano básico, como está hoje, não se sustenta nos níveis de custo que as pessoas querem pagar. Ele foi um plano pensado lá no passado, quem estava aí há muitos anos sabe, para pessoas com menor renda. E o que está acontecendo? As pessoas de maior renda estão migrando para esse plano. É uma migração enorme. Você vê que o sinal econômico é claro. O ano em que a Fundação deu mais reajuste, a migração diminuiu. Então, quanto menos a gente dá de reajuste, além de ampliar de forma absoluta a defasagem, cria incentivo para a migração. Então, criou um problema que é insolúvel. Então, tem que ser claro, uma solução vai ter que ser dada, está sendo pensada, porque é inviável esse plano a longo prazo. Tenho umas perguntas aí que o Luciano já me falou, e a gente terminou e ficamos aí às ordens para debater, tirar dúvidas, etc. E eu agradeço, em nome da diretoria, a atenção de vocês nesse dia aí tão complicado aí de transporte, né? E o pessoal que está nos assistindo aí na internet, Facebook, aí, a paciência de ter nos ouvido. E estamos aí para, independente dessa apresentação ou não, vocês sabem que a Fundação ela fica de porta aberta para a gente receber as críticas, as sugestões, debater com a gente as questões, que é administrar o nosso patrimônio, né, que é a Fundação. Obrigado. Pergunta do participante Joel Ribeiro. Foi publicado nos jornais que as fundações de previdência privada terão que vender seus imóveis. Qual o impacto para a Fundação Real Grandeza com essa decisão? Bom, eu mal li o material, mas tem um prazo de 12 anos para adaptação. Então, eu acho que o efeito será nenhum. Não, e nós já estamos, desde 2005, decididos a vender todos os imóveis. E agora só o problema nosso, só os imóveis que são cedidos para a FURNA, né? Posso complementar? O que eu já li sobre esse assunto é que, além do prazo de 12 anos, esses imóveis eles podem ser transformados, né, podem fazer parte de um fundo imobiliário. Então, você se desfazer ou não é uma opção da entidade, mas as entidades que quiserem permanecer com os seus imóveis, elas poderão passá-los para um único fundo imobiliário e, inclusive, aumentou, essa nova legislação aumentou para 20%, acho que era de 7% o limite de patrimônio do plano em imóveis, e aumentou para 20%. E você pode simplesmente agrupar esses imóveis num fundo imobiliário, e você ainda tem 12 anos para fazer isso. Tá? Em termos de imóveis, né, vocês sabem que a Fundação Arregô nunca investiu em imóveis, né, na prática.
Esses blocos aqui de Furnas, todos, a maioria, foram criados na época, lá de 30, 50 anos atrás. Né? Então, por exemplo, alguns foram dados, o bloco C foi dado em dação e pagamento à fundação. Tinha uma dívida de contribuições, né, Ricardo, com a fundação, e se deu o bloco C. O D foi construído para abrigar o despacho de carga, depois a gente conseguiu vender. Então, acabaram sobrando os blocos A, B, C, o prédio da Real Grandeza, né? E o quilômetro zero. Isso. Isso, acho que são os imóveis que a gente tem. Nós estamos com um trabalho lá para saber o que a gente faz com o nosso prédio. O nosso prédio é um prédio, além de ser inadequado, o layout lá, eu estava tentando fazer o que fizeram aqui, já de botar todos os diretores no mesmo andar, que seria melhor para a comunicação entre diretores. Eu acho que foi uma experiência de sucesso de Furnas, né? Criar uma sinergia entre os diretores e também economizar, porque aí você pode ter menos apoio administrativo para todo mundo, etc. Mas não dá, a gente faz cálculo lá, porque é meio apertado, quem conhece lá sabe. Além disso, nós temos um problema dentro dessa lógica de reduzir custo. Hoje em dia, a gente banca sozinho, né? Serviço de apoio ao prédio. Segurança, portaria, cafezinho, limpeza, manutenção do prédio como um todo. Se a gente vai para um condomínio, você racha isso e você consegue ser mais efetivo nos gastos, né? Então, a gente está estudando isso tudo, o que fazer, independente dessa nova portaria do CMN, o que nós vamos fazer com esses prédios? Nós temos o bloco C aqui de Furnas, por exemplo, que no passado já andou meio vazio, né? Acho que agora vai ser ocupado com CSC, Eletrobras, mas também é um risco que a gente tem que estar olhando, porque é complicado de ter esses blocos todos aí, de repente esvaziar. Então, é outro estudo, né, que a gente está fazendo especificamente sobre os imóveis. Né? Só corrigir aqui, por favor, eu dei uma informação errada. O segmento imobiliário, o limite era de 8% e não 7%, e foi agora para 20%. Só complementando que, na verdade, esses prédios que estão aqui, A, B e C, né, eles foram feitos ação em pagamento por dívidas da patrocinadora com relação ao plano BD. Portanto, eles fazem parte do plano, estão constituídos naquele patrimônio que o presidente apresentou do resultado do plano BD. Não é apenas um projeto ou prédio que nós vamos ter que trabalhar isoladamente. Ele faz parte dos compromissos assumidos pela Fundação Real Grandeza, certamente naquela oportunidade pela patrocinadora, para garantir o benefício presente e futuro dos seus participantes. E às vezes um desentendimento, sabe? O pessoal, poxa, Furnas também está procurando cortar custo. Mas porque o aluguel está caro do bloco. A cláusula que foi colocada, exatamente porque era uma dívida, sim, atuarial, tem uma cláusula atuarial lá que o pessoal não entende. No fim do ano tem lá uma cláusula que garante que, na época que se fechou, pô, eu não quero esse negócio. Furnas me deve, está me dando um bloco que eu não quero, é ilíquido. Não é a melhor solução, melhor é o dinheiro. Então, foi colocado na época corretamente uma cláusula, né, que garantia lá um IGP mais quanto, que era o atuarial da época. E hoje, 40, 50 anos depois, as pessoas às vezes não entendem que aquilo ali foi contratado com aquela garantia para poder a fundação aceitar que pagasse o mínimo atuarial da época. E, Sérgio, não foi uma coisa que nós investimos em imóvel. Claro. Na verdade, nós tivemos uma garantia de um pagamento, ou seja, poderia se realizar em valores, se naquele momento tivéssemos oportunidade de venda, mas certamente não foi, porque os prédios foram construídos exatamente para abrigar a patrocinadora Furnas, mas se o fizéssemos, teria o resultado, ou seja, era o resultado para obter no plano. Então, na verdade, não foi especulação, não foi busca de mercado pelo imóvel. O que nós tivemos foi uma dação em pagamento para garantir benefício presente e futuro, repetindo. Sérgio, desculpa, só para complementar aqui, é o seguinte, todos os imóveis que a Real Grandeza tinha, nós vendemos todos, há menos de um dia que está terminando de vender agora. Só vai ficar os prédios de Furnas aqui. Ah, tem os de Angra lá, né, aquele edifício. Era uma política nossa. Está difícil vender aqueles prédios lá de Angra.
Pergunta do participante Renê Aguiar. Como ficará o custeio do Plames com a publicação das duas resoluções que afetam os benefícios de assistência à saúde das estatais, resoluções número 22 e 23, de 18 de janeiro de 2018? Então, como foi comentado aqui, só para nivelar a informação, a CGPAR 23, ela determina que num prazo de 48 meses, contando a partir de dezembro ou janeiro, dezembro do ano passado ou janeiro desse ano, janeiro, a pessoa, em 48 meses, os empregados terão que, quer dizer, o plano de saúde oferecido pelas empresas estatais terão que repartir com os empregados 50% do custo assistencial e administrativo, ou seja, o custo total do plano de saúde. É uma medida muito severa. Eu creio que se nós buscarmos na iniciativa privada, não há uma prática tão pesada com os seus participantes como essa que foi colocada como uma exigência pelo SESC para as empresas estatais de todo o país. Bom, como nós somos um prestador de serviços às empresas estatais Furnas e Eletronuclear, nós já encomendamos ao nosso atuário, formamos um grupo de trabalho com todos os nossos profissionais de saúde, nossos gerentes. A Adriana Gautê, que é a nossa gerente de atuária, está aqui. Ela está capitaneando esses números junto ao atuário externo da Fundação Real Grandeza, que presta serviço para a gente. Nós estamos desenhando já esses novos planos, até porque as empresas têm um prazo de um ano para apresentarem esse projeto ao SESC. E nós vamos providenciar essa modelagem. Agora, realmente, preferimos ter a esperança de que, em algum momento, essa CGPAR 23 vai ser repensada, porque é difícil você pensar que, para uma família, um casal com 2, 3 filhos, as pessoas vão conseguir sustentar o peso financeiro do plano de saúde, né? Sendo a saúde aqui um desafio mundial e também aqui no Brasil. Essa questão do crescimento exponencial do custo da saúde. Mas estamos fazendo o que precisa ser feito e como isso impacta de forma, mesmo que indireta, no Plames, daí também a decisão de nós redesenharmos, nós criarmos, não redesenharmos, porque os planos que existem continuarão a existir, mas de nós criarmos novos planos também equivalentes ao Plames. E aí nisso a gente vai aproveitar para melhorar a técnica, como eu falei aqui, criar uma rede usando mais inteligência, né, na escolha, na criação dessa rede, enfim. Estamos fazendo o que legalmente nos é cabido para atender às exigências da CGPAR como prestadores de serviço que somos as patrocinadoras. A Real Grandeza agradece a participação de todos. Vamos ver se tem alguma pergunta do plenário aí. Não? Não chegou nenhum? Não. Muito obrigado.